Bom dia a todos. Na função de diretor-geral substituto, declaro aberta a 22 ª reunião pública ordinária da Diretoria da ANEL. Cumprimento os senhores diretores, Dr. Rodrigo Limpe, doutor Efaim Cruz, senhor Procurador-Geral, Dr. Luiz Eduardo, senhor secretário-geral, Dr. Ricardo Marques. Também cumprimento e saúdo a todas as senhoras e senhores presentes e a todos os brasileiros e brasileiras que acompanham. É a realização desta reunião pública ordinária da diretoria pela Rede Mundial de Computadores. Daremos início ao tra aos trabalhos no dia, de hoje, no dia de hoje. Declaro que temos a presença de três diretores, portanto, aptos para deliberar. A presidência possui alguns comunicados e informes a fazer. Hoje, 25, a Agência Nacional de Energia Elétrica representada é pelo assessor da diretoria da ANEL, André Patruz, participará da audiência pública do Senado Federal para discutir a medida provisória 879 de 2019, que trata do equacionamento de valores não reembolsados pela conta de combustíveis fósseis CCC. Também hoje, 25, na Câmara dos Deputados, a ANEL, representada pela Superintendente de Fiscalização Econômica e Financeira, Ticiane Freitas, participará de audiência pública para debater os impactos da privatização da Eletrobras na Amazônia e no setor elétrico brasileiro. Na quinta-feira, representarei a ANEL na cerimônia de abertura do primeiro Seminário Internacional de Transmissão de Energia Elétrica. Evento promovido pela ABRAT, que ocorrerá no Parlamunde, na Legião da Boa Vontade, em Brasília. Também na quinta-feira, a ANEEL, representada pelo diretor Rodrigo Limpe, receberá delegação da Ucrânia para debater o panorama sobre o mercado de energia elétrica no Brasil, o nosso esquema de governança e o funcionamento da agência. O evento contará também com a presença do Ministério de Relações Exteriores. Na sexta-feira, dia 28, a Anel realizará na sede da CCE em São Paulo o leilão número 3 de 2019, o A-4 de 2019, destinado à compra de energia elétrica proveniente de novos empreendimentos de geração de fontes hidrelétrica, eólica, solar, Fotovoltaica e termoelétrica à biomassa, com início de suprimento em 1 de janeiro de 2023. Também teremos, nas próximas, nos próximos dias, o um encerramento do período de envio de contribuições de algumas audiências públicas. Dentre elas, no sábado 29 se encerrará o envio de contribuições da audiência pública 18 de 2019. Cujo objetivo é obter subsídios para o aprimoramento da proposta de revisão do plano de universalização rural da Companhia de Eletricidade do Acre, Eletroacre, e dos municípios de sua área de concessão no período de 2018 a 2022. Desculpe, 2021. Na segunda-feira, primeiro do sete, da Audiência Pública 19 de 2019. Que visa obter subsídios para o aprimoramento da proposta de tratamento regulatório aos despachos por patamar de usinas termoelétricas. E ainda, na segunda-feira, primeiro, da audiência pública 23 de 2019, que objetiva obter subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta. Do edital do Leilão de Transmissão 2 de 2019, sob coordenação do diretor Rodrigo Limpe, destinado à contratação de serviços públicos de transmissão de energia elétrica, referente à construção, operação manu e manutenção de linhas de transmissão, subestações e demais instalações integrantes da rede básica do Sistema Interligado Nacional. Bem. Feito os informes e comunicados, submeto à aprovação da ata da reunião da 21ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria da ANEL. Algum comentário, algum ajuste? Bem, não havendo ajustes ou esclarecimentos a serem feitos, declaro aprovada a ata da 21ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria da ANEL. Para iniciar a deliberação de hoje, Solicito ao secretário-geral que apresente os pedidos de preferência, sustentação oral e a ordem de julgamento definida por essa presidência. Bom dia a todos. Para esta reunião, a 22 reunião pública ordinária da diretoria da ANEL, informo que a pauta foi publicada com 45 itens, a deliberação em bloco é dos itens 17 a 45. Para. O bloco não houve pedido de destaque ou retirado da sua pauta. Os processos do bloco tiveram a disponibilização de votos e atos desde a quinta-feira passada. Foram retirados de pauta os itens 7 e 13, a pedido de sustentação oral e preferência para os itens 12, 14, 5 e 15. Os processos serão deliberados na seguinte ordem: primeiro, o bloco com sua pauta. Dos itens 17 a 45. Depois, já na ordem de preferência, os itens 12, 14, 10, 1, 6, 11, 8, 2, 9, 15, 3, 4, 5 e 16. Submeto os itens do bloco para julgamento da diretoria da ANEL. Aprovo bloco. Também voto pela aprovação dos itens do bloco. Também voto pela aprovação dos processos do bloco e proclamo que, por unanimidade, a diretoria colegiada da ANEL aprovou os processos constantes da pauta de hoje inscritos no bloco. Solicito que o secretário-geral chame o primeiro processo da ordem do dia para julgamento. Primeiro processo, item 12, processo 48.500.004694-2018-87. Assunto: recurso administrativo interposto pela GETOP Empreendimentos e Gestão Limitada e pelo Sr. Paulo Vitor Azevedo Viana, em face do despacho número 2064-2018, emitido pela Superintendência de Concessões e Autorização de Geração, SCG que admitiu outras solicitações de registro de intenção à outorga de autorização da RIPCH para a pequena central hidrelétrica PCH Salto Cristo Rei, localizada nos municípios de Ponte Serrada e Irani, Estado de Santa Catarina. Diretor relator Rodrigo Limpo Nascimento informa que há pedido de sustentação oral. Em 19 de outubro de 1988, por meio da portaria MME número 1274, emitida pela MME, foi otorgada a concessão à empresa Celulose, Celulose Irani SA para o aproveitamento da energia hidráulica de um trecho do Rio Irani, no local denominado Salto Cristo Rei, com potência instalada de 0,96 MW de geração. Em 30 de maio de 2014, foi aprovada a revisão dos estudos de inventário hidrelétrico do Rio Irani desenvolvido por um grupo de empresas, dentre as quais a própria Celulose Irani, conforme consta do despacho 1684 da extinta SGH. Dentro dos aproveitamentos hidrelétricos integrantes da revisão, encontra-se a pequena central hidrelétrica Salto Cristo Rei, com 6 MW de potência. No item 4 do referido despacho, foi informado expressamente que o aproveitamento da PCH Salto Cristo Rei não poderia ser objeto de solicitação de registro. Devido à existência de uma concessão. Por meio da resolução 7245, de 21 de agosto, publicada em 28 de agosto de 2018, foi extinta a pedido a concessão então existente, atendendo a pedido da Celulose Irani SA. A usina existente no local, com 0,96 MW de potência instalada, foi posteriormente registrada como CGH, tendo em vista sua capacidade instalada reduzida. Em 30 de agosto de 2018, mediante o ofício 01-2018, a GTOP Empreendimentos e Gestão, e o senhor Paulo Vitor Azevedo Viana protocolaram na ANEL solicitação de registro de intenção à outorga de autorização para a PCH Salto Cristo Rei. Em 11 de setembro, por meio do despacho 2064, publicado em 13 de setembro, foi conferido o registro de intenção à outorga DRIPCH, da PCH Salto Cristo Rei para os solicitantes. Nos seguintes termos. Aqui é importante destacar o inciso 4, que estabelece que, considerando que o eixo passou a ficar disponível a partir da resolução 7245, serão admitidas outras solicitações de DRIPCH, desde que protocoladas até o dia 26 de novembro de 2018. Em 19 de setembro, tempestivamente, por meio da carta GTOP Paulo Viana 02-2018, os interessados protocolaram recurso em fácil despacho questionando a disposição contida no, no citado item 4, relativa à abertura de prazo para que outros eventuais interessados protocolassem solicitação de DRI para o mesmo aproveitamento. Em 21 de setembro, mediante ofício 060, a empresa Celulose Irani manifestou contrariedade ao pedido de exclusividade formulado pela GTOP, pelo senhor Paulo Vitor, uma vez que para o trecho do rio em comento, já há uma CGH de pequeno porte. De sua propriedade implantada. O recurso foi analisado pela SCG mediante a nota 458, de 11 de outubro. A SCG manifestou-se contrária às razões recursais, recomendando seu indeferimento. Em 5 de novembro, o processo foi distribuído por sorteio à minha relatoria. Em 11 de dezembro, representantes dos recorrentes foram recebidos em reunião realizada por minha assessoria. Em 12 de dezembro, a SCG emitiu o comunicado 07/2018 comunicando a suspensão dos efeitos do despacho a contar da data de 19 de setembro até que fosse julgado o mérito do recurso interposto pela empresa Getop Empreendimentos e Gestão, com vistas a suspender o prazo previsto no inciso 4 do despacho. Foi solicitado pela minha assessoria à procuradoria que se manifestasse sobre o recurso, sendo que em 24 de janeiro foi emitido o parecer 039. A conclusão apresentada pela Procuradoria foi no sentido de não provimento do recurso. Em 19 de fevereiro, os recorrentes apresentaram contestações às manifestações exaradas pela SCG e Procuradoria, defendendo o direito de exclusividade ao DRI-PCH da PCH Salto Cristo Rei. Em 14 de junho, foi atendido o pedido de reunião formulado pela empresa Celulose Irani SA. É o relatório. Para a sustentação oral chamo o representante da empresa, o senhor Pedro Carlos Sales Pitam Filho, informa que o senhor tem dez minutos para a sua apresentação, senhor Pedro. Bom dia a todos. Uh, com relação ao relatório do Dr. Rodrigo Lima, ele está perfeito. Só que nós tínhamos algumas algumas questões que deveriam ser discutidas melhor, né? Com relação à questão de que se o eixo passou a ficar disponível, a partir da resolução autorizativa 7245, seriam admitidas outras solicitações de DR e IPCH, desde que protocoladas até uma determinada data. Isso quer dizer que existem casos análogos, existem casos similares a esse, aonde a anel deu decisões e mais tarde ela teve que voltar atrás em função das fundamentações apresentadas. E nós uh, informamos com relação ao memorando 117 de 2017, onde a SCG solicitou manifestação da Procuradoria-Geral uh, com relação à aplicabilidade do artigo 7 da Resolução Normativa 673, justamente aos casos em que os estudos de inventário foram apresentados antes da publicação da mencionada resolução, mas cujos eixos foram disponibilizados a novos interessados pela primeira vez sobre a égide da nova resolução 673. Esse memorando da SCG à Procuradoria, ele gerou o parecer 00228, aonde a Procuradoria ela uniformizou os entendimentos e chegou a algumas algumas homogeneidades, né, nas decisões. Uh, dos itens, dos vários itens da do parecer 228 da AGU, é importante salientar o item 10. Eu vou ler alguns aqui só para. Uh, o item 10 do parecer diz que somente na hipótese de inventários aprovados após a publicação da resolução 673 é que existe previsão de que seja conseguido, de, concedido mais de um DRH. O item. O item 19 diz que a, a resolução 673 é expressa em admitir a emissão de mais de um DRH somente se tratar de inventários apro, aprovados após a sua publicação. Conforme o relatório do Dr. Rodrigo, ficou muito claro que o inventário desse, desse eixo do Rio foi em maio de 2014, portanto anterior à resolução 673. Então, nesse caso, nós deveríamos considerá-lo como um inventário velho e a ah, o item 2425 do parecer 221 da 228 da AGU diz que o artigo 6 não faz distinção entre o fato de os estudos de inventário terem sido novamente disponibilizados a quaisquer interessados após a publicação da resolução. O dispositivo é preciso para os inventários aprovados até a data da publicação da resolução 673. Ah, o dispositivo eh, após 67, será conferido exclusivamente ao primeiro interessado que apresentar os documentos o item 30 me parece ser o mais contundente ele diz que entendo que para os inventários aprovados antes da publicação da resolução normativa 673 mesmo que os eixos sejam objeto de nova disponibilização aos interessados após a edição da citada resolução é aplicável o artigo 6 da Referida à resolução. É dizer que o DRIPCH será admitido exclusivamente ao primeiro interessado que apresentar os documentos em conformidade com o artigo 4. Ao final, a Procuradoria-Geral conclui o parecer pela impossibilidade de emissão de mais de um DRIPCH nas situações em que os estudos de inventário foram aprovados antes da publicação da resolução 673 e ela grifa mesmo que disponibilizados novamente a par, novamente a quaisquer interessados sobre a vigência sobre a vigência da resolução normativa. Então nos ficou muito claro, né, que a decisão do parecer, a fundamentação do parecer, aonde ele ele baseia o parecer dele de que se o eixo passou a ficar disponível a partir da resolução 673, deveria ser considerado como um inventário novo. E já existe um, uma homogeneização, uma decisão da procuradoria de que isso não é possível. Então nos parece que esse parecer foi contrário a um parecer da própria procuradoria já decidido em casos análogos, né? Em casos anteriores aonde a ANEL foi obrigada ou acabou mudando o posicionamento dela com relação a esse item, a esse questionamento. Procuradoria. Muito obrigado pela sustentação oral. De fato, é, existe o parecer 228 de 2017, com a conclusão é, levantada aqui na sustentação oral. E é, houve uma revisão de entendimento da Procuradoria externada, agora no parecer 39 de 2019. Na nossa visão, essa interpretação que foi feita no parecer 228 ela não, é, não está correta e, por essa razão, revisamos o entendimento, o que deve ser encarado com absoluta naturalidade. Até porque, aprovado em 2017 por outro procurador-geral, eu não consegui aqui identificar ainda qual foi a decisão da diretoria naquela situação, no processo específico. É, em que proferido o parecer 228, mas o, na nossa visão, a interpretação literal aqui ela não atende ao, ao, aos princípios constitucionais. O, o inventário aqui ele deve ser considerado como um inventário novo, porque não era possível anteriormente, a 673, a exploração do, empe, do empreendimento. Na nossa visão, a possibilidade de, da DRI ela deve se estender, deve ser possível a apresentação a um novo interessado e dessa forma haver competição. Muito obrigado, senhor procurador. Muito obrigado, senhor Pedro, pela sustentação. De fato, aqui a discussão fica muito em se fazer a interpretação literal do dispositivo na norma ou se fazemos uma interpretação mais sistêmica, considerando o, as particularidades do caso concreto. O recurso e análise envolve a discussão a respeito da interpretação aplicável ao texto da resolução normativa 673 de 2015, particularmente esses artigos 6 e 7 transcritos a seguir. Aí o artigo 6o, para os inventários aprovados até a data de publicação desta resolução. O DRIPCH será conferido exclusivamente ao primeiro interessado que apresentar os documentos em conformidade com o disposto no artigo 4, que nem colocado na sustentação oral e também pelo nosso procurador. Já o artigo 7 estabelece que, para os inventários aprovados após a publicação, pelo prazo de 90 dias, a contar da data de publicação da aprovação dos respectivos estudos, serão conferidos mais de um DRI-PCH. Que foi o um entendimento aplicável no espaço da SCG e também reforçado pela Procuradoria Federal no parecer 39, que, como já colocado, revisou o entendimento do parecer 228 de 2017. Os recorrentes alegaram que, de acordo com o artigo 6 da Resolução 673, para os inventários aprovados até a data de publicação, o DRI será conferido exclusivamente ao primeiro interessado que apresentar os documentos em conformidade ao disposto no artigo 4. Assim, os recorrentes defendem a interpretação literal do texto normativo. Considerando que os estudos de inventário hidrelétrico do rio Irani, em que foi identificado o aproveitamento Salto Cristo Rei, foram aprovados antes da publicação da 673, o DRI deveria, segundo os recorrentes, ser conferido exclusivamente ao primeiro interessado. Conforme consta na nota 458 da SCG, ao analisar o pedido de DRI. A SCG entendeu que, apesar de a revisão ter sido aprovada antes da data da publicação, era cabível aplicar no caso concreto o critério previsto no artigo 7 abrindo o prazo de 90 dias para eventuais novos interessados. Esse entendimento é explicado com base na existência de duas situações distintas. Aproveitamento hidrelétrico novamente disponibilizado ao público em decorrência de revogação de outorga anteriormente concedida mas que havia sido disponibilizado ao público antes dessa outorga e aproveitamento hidrelétrico que nunca fora disponibilizado ao público por razão de haver outorga vigente na data de aprovação do estudo de inventário. Foi explicado com base em precedente analisado pela procuradoria que se aplica o disposto no artigo 6o somente para o caso da situação 1, ou seja, para os casos em que além de o um inventário ter sido aprovado antes da publicação da resolução 673, o respectivo eixo já havia sido disponibilizado à concorrência no passado. Para os casos que se enquadram na situação 2, ou seja, em que o eixo nunca havia sido disponibilizado à concorrência, a SCG entendeu que deve ser oportunizada a concorrência prevista no artigo 7, ainda que o inventário tenha sido aprovado antes da publicação da 673. Acrescentou a SCG que, dentre os casos apresentados pelos recorrentes como precedentes, em nenhum deles se verifica contexto similar ao observado na situação 2, semelhante ao caso concreto, mas somente aquele observado na situação 1, um, em que o eixo inventariado já esteve disponível antes da publicação da 673, ou seja, os, pre os precedentes se diferenciam do caso em análise. Em estado a manifestar, a Procuradoria destacou inicialmente a relevância do princípio licitatório previsto na Constituição. Que tem o intuito de privilegiar a igualdade e a competição para acesso à coisa pública, no caso concreto, o direito à exploração ao potencial hidráulico. Na sequência, destacou a interpretação literal dos artigos 6 e 7, em que foram definidos tratamentos para inventários antigos e novos, sendo o marco temporal utilizado a data da publicação da 673. Porém, a Procuradoria ressalvou que, embora a resolução 673 tenha feito uma opção. Com relação à competitividade, na medida em que escolheu como critério temporal a data de aprovação do inventário, não houve disciplina de situações peculiares, como por exemplo, potenciais hidráulicos aprovados em inventários velhos, mas apenas disponibilizados para exploração após sua edição, como é o caso em análise. De acordo com o parecer, tais situações devem ser analisadas com cautela, pois nem sempre a data de aprovação do inventário. Antes ou depois da publicação da norma, representa a real disponibilidade dos aproveitamentos inventariados ao público interessado. Em avaliação, entendo pertinente o posicionamento exarado pela SCG e pela Procuradoria. Os artigos 6 e 7 da 673 são, na realidade, uma regra para evitar que a alteração de critério de seleção do interessado em elaborar o projeto básico causasse uma corrida de pedidos de DRIPCH. Essa regra garante que, pelos primeiros 90 dias após a aprovação de estudo de inventário e consequente disponibilização dos eixos inventariados ao público, mais de um interessado possa se candidatar para desenvolver o projeto básico e apresentar o sumário executivo. Foi considerado que tal regra não seria necessária para eixos inventariados inventários já aprovados, uma vez que esses, como regra geral já estavam disponíveis ao público até aquele momento sem manifestação de interesse, ou seja, supostamente não haveria motivação para abertura de concorrência. Porém, a situação do aproveitamento da PCH Salto Cristo Rei é de fato diferente daquela projetada quando da edição da norma. Apesar de o do, de um inventário do Rei Irani ter sido aprovado em 2014, no eixo em disputa havia uma concessão vigente, o que impedia qualquer interessado de solicitar registro para uma nova outorga. O eixo ficou disponível somente em 2018, após a extinção da referida concessão. A indisponibilidade do eixo, inclusive, foi expressamente registrada no item 3 do despacho 1684, que aprovou os estudos de inventário. Então, eu vou fazer a leitura do inciso 3. Informar que os aproveitamentos identificados São Luís e Salto Cristo Rei possuem concessão, portanto, não podem ser objeto de solicitação de registro. Esse item deixa claro. Que o inventário, apesar de aprovado, não foi disponibilizado para novos entrantes. Sendo assim, deve prevalecer o princípio licitatório, previsto na Constituição, que tem o intuito de privilegiar a igualdade e a competição para acesso à coisa pública. No caso concreto, o direito à exploração ao potencial hidráulico. Não cabe, na nossa visão, uma interpretação meramente literal do texto da norma mas sim uma interpretação teleológica, a qual considera que o direito não é um fim em si mesmo, mas antes visa satisfazer objetivos constitucionais ligados, como valores, ligados a valores como justiça, dignidade, bem-estar social, desenvolvimento nacional, entre outros. Aplicar o disposto no artigo 6 sexto somente com base em interpretação literal iria de encontro ao objetivo da norma, bem como aos princípios constitucionais que privilegiam a competição. Assim, corroboro com as conclusões da SCG e da Procuradoria de que as decisões se prestam a ultimar o interesse público no setor elétrico. Na carta apresentada após, após as manifestações da SCG e Procuradoria, os recorrentes não apresentaram alegações novas, somente reiterando a alegação de inexistência de amparo legal ou jurídico para aplicação de interpretação diversa que não a é literal do artigo 6. A respeito dos precedentes reenviados pelas recorrentes em carta protocolada após a emissão do parecer da Procuradoria, registro que são os mesmos precedentes já identificados pela SCG como situações diferentes da tratada no presente caso. Exemplificando, toma-se o processo julgado na 44 Reunião de 2017, realizada em 21 de novembro de 2017, um dos apontados como precedente pelas recorrentes no qual foi discutida a possibilidade de aplicação do artigo 7 da Resolução 673 para emissão de DRI a mais de um interessado para a realização de estudos de projeto básico dos potenciais Foz do Curucaca e Rancho Grande. Foi exatamente essa decisão, procurador, que foi é, suportada pelo parecer 228, que eram situações distintas, que se enquadravam naquele inciso 1 que eu apresentei anteriormente. Esses dois aproveitamentos foram identificados nos estudos de inventário do Rio Chopin, aprovados por meio do despacho 343. Na época, os eixos foram disponibilizados ao público e, após o processo de autorização, foi omitida a outorga à empresa Brookfield, para implantação e exploração das usinas, respectivamente, por meio das resoluções 291 e 275. Em 31 de janeiro, por meio da resolução 6176, a ANEL revogou as duas outorgas. Concedidas a Brookfield e após a revogação, os eixos voltaram a ser disponibilizados a qualquer interessado pela primeira vez após a publicação da Resolução 673. Houve interesse de dois empreendedores, a COPEL e, e da Dalba Engenharia, que protocolaram o requerimento em 6 de fevereiro e 8 de fevereiro. A decisão da diretoria, já em última instância administrativa, era se deveria ou não ser mantido o DRI para a empresa Dalma, que protocolou o seu pedido dois dias depois da COPEL. Prevaleceu o entendimento que se aplicava ao caso previsto no artigo 6, ou seja, somente poderia ser emitido o DRI para o primeiro interessado, no caso a COPEL. Transcreve-se a seguir trecho da fundamentação do voto condutor daquela decisão, proferido pelo diretor Reiv Barros. Desta forma, acompanha o atendimento da Procuradoria e da SCG em seu juízo de reconsideração pela aplicabilidade do artigo 6 visto que não há previsão normativa expressa que fundamente a concessão de mais de um DRIPCH no caso de estudos inventários, de inventário aprovado antes da publicação e que estão sendo novamente disponibilizados a quaisquer interessado. Essa aqui é a grande diferença, que nesse caso ele estava sendo novamente disponibilizado a outros interessados. Nota-se, portanto, que o precedente apresentado no recurso Traz um caso diverso do hora em análise, em que os eixos em disputa já haviam sido disponibilizados à competição. O detalhe que diferencia os precedentes apresentados do caso da PCH Salto Cristo Rei reside no fato, como já colocado, de que o eixo da PCH nunca antes fora disponibilizado à competição. Os casos apresentados como precedentes se referem sempre a um eixo já disponibilizado à competição anteriormente, mas disponibilizado também após a publicação. Da 673, ou seja, são situações parecidas, porém distintas. Sob essa perspectiva, e considerando que a competição deve ser uma regra na obtenção de outorgas com base em fonte hídrica, o entendimento que se sustenta é no sentido de que a decisão da SGH de permitir que outros interessados possam obter a DRI para a PCH Salto Cristo do Rei não merece qualquer reparo, cabendo em deferimento do recurso. Finalmente, lembra-se que a proposta da revisão. Da 673, recentemente submetida à audiência pública 013, busca tornar ainda mais claro o texto normativo e adequar a redação à interpretação teleológica utilizada nesse, neste voto. Portanto, passando ao dispositivo, diante do exposto do que consta do processo 48.500.004694, voto por conhecer e, no mérito, negar provimento ao recurso administrativo interposto pela Getop Empreendimentos e pelo senhor Paulo Vitor. Azevedo Viana, em face do despacho 2064, que admitiu outras solicitações de registro de intenção à de autorização para a PCH Salto Cristo Rei, situada no Rio Irani, nos municípios de Pontes, Serra, Serrada e Irani, no estado de Santa Catarina. É o voto. Em discussão. Em votação. Acompanho, relator. Eu também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL des, é, decidiu conhecer e, no mérito, negar provimento ao recurso administrativo interposto pela GETOP Empreendimentos e Gestão Limitada e pelo senhor Paulo Vitor Azevedo Viana, em face do despacho 264, de 11 de setembro de 2018, que admitiu outras solicitações de registro de intenção à outorga. De autorização DRI-PCH, para a PCH Salto Cristo Rei, situada no rio Irani, nos municípios de Ponte Serrada e Irani, no estado de Santa Catarina. Solicito chamar próximo item. Próximo item da pauta, item 14, processo barra 2015 98 Assunto: requerimento administrativo interposto pela Energética. Águas da Pedra SA, e em face do despacho número 3557-2017, que negou o provimento ao recurso administrativo interposto pela requerente em face do despacho número 1913-2017, emitido pela SRT, quem deferiu o pleito da requerente de transferência sem ônus das instalações de transmissão de interesse restrito da usina hidrelétrica OHE Dardanelos para a concessionária de transmissão empresa brasileira de transmissão de energia SA e BTE, e incorporação dessas instalações à rede básica. Diretor relator, Efraim Pereira da Cruz, informa que há pedido de sustentação oral. Primeiramente, bom dia aos diretores. Processo 48... E bom dia a todos os presentes. É, processo 48.500, 11.562.015, traço 98, energia águas da pedra SA e é Requerimento Administrativo. O contrato de concessão número 2, de 3 de julho de 2007, concede em Energética à Águas da Pedra S.A. o uso do bem público para a geração de energia elétrica, mediante a exploração do potencial de energia hidráulica localizado no rio Aripuanã, no estado do Mato Grosso, pela usina hidrelétrica Dardanelos. A subcláusula terceira do contrato estabelece as instalações de transmissão de interesse restrito, adjunta à central geradora uma subestação elevadora junto à usina com duas entradas de linhas em 230 em barra dupla, linhas de transmissão de 230 KV entre o HR Dardanelos e a subestação em Juína, em circuito duplo com 167 km de extensão, um ponto de conexão da subestação Juína... Por meio da carta 113 de 2011, a EAPS apontou que a Aguaçu Geração de Energia, o Teguaçu solicitará acesso à rede básica de transmissão do Sim na subestação Juína 230 kV, parte integrante das instalações de interesse restritos da UHE Dardanelos. A empresa se referiu no art ao artigo 6 da Resolução Normativa 722, de 31 de maio de 2016, para solicitar a transferência, sem ônus das instalações de transmissão de interesse restrito, da UHE Dardanelas da à Empresa Brasileira de Transmissão de Energia, EBTE, concessionária integrante da rede básica. O despacho 2541, de 2012, altera o sistema de transmissão de interesse restrito da UATE UTE Guaçu, que passa a ser conectada à subestação Aripuanã, de propriedade da Energisa Mato Grosso. A despeito da alteração da conexão da linha de, da UTE Guaçu, a EAPSA reiterou a ANEL, por meio da Carta da Diretoria Administrativa Financeira 257, de 2013, a transferência sem ônus das instalações de transmissão de interesse restrito da UHE Dardanelas. Diante da nova configuração de conexão, a SRT emitiu o despacho 1913, de 30 de junho de 2017, indeferindo o pleito da EAPS. A nota técnica número 70, de 30 de junho de 17, explicou os motivos do não acolhimento do pedido. Tem a citação do, das decisões. Por meio da carta sem número de 14 de julho de 17, a empresa interpôs recurso administrativo contra a decisão do despacho, 1913, de 30 de junho de 17, reforçando os argumentos apresentados. O despacho 3.557, 24 de outubro de 17, de 17, emitido pela diretoria colegiada, nega provimento ao recurso da recorrente. Na correspondência sem número número 6 de novembro de 17, a EAPSA requeriu esclarecimento, alegando a omissão da diretoria ao analisar o argumento exibido no recurso quanto ao cumprimento das obrigações de editalícia e do contrato de concessão da EAPSA de interligar as PCHs Faxinal 1 e 2 ao Sistema Interligado Nacional, que, na opinião da recorrente, não se confundia com a obrigação de manter e operar os ativos de transmissão. Em que pese a empresa ter denominado a carta como pedido de esclarecimento, o documento consistia em recurso contra a decisão da diretoria, fundamentado na alegação da omissão da análise dos argumentos apresentados, o que violaria o direito à ampla defesa, denotando a ilegalidade da decisão. A Procuradoria Federal, junto à ANEL, por meio do Parecer 50 de 2018, aprovado pelo despacho 76 do mesmo ano, analisou juridicamente o processo, opinando que o despacho da diretoria não continha omissão nem ilegalidades, que impusesse a sua alteração. Em 27 de agosto de 18, o processo foi redistribuído a esta relatoria. A EAPSA enviou carta à Carta 53 de março de 2019, informando a eminente conexão da mineradora Dardanelos à linha de transmissão da UHE Dardanelos, requisito irrefutável na ótica da empresa para o atendimento ao artigo 6 da Resolução Normativa 722 de 2016. É o relatório, senhores diretores. Chamo para a apresentação da sustentação oral o representante da empresa, o senhor Alberto Buda Silva. Informo que o senhor tem 10 minutos para a apresentação, Senhores diretores, bom dia. É, senhor Procurador-Geral, bom dia. Ah, bom dia a todos também. É, primeiramente, agradeço a oportunidade de fazer essa tentação oral para apresentar a vossas senhorias os argumentos da Energética Águas da Pedra, titular da concessão da UHA Dardanelos, da a respeito desse processo, antes que a agência possa tomar uma decisão final é, sobre o assunto. Pois bem, está sobre análise aqui. O processo de transferência das instalações de transmissão de interesse restrito da UHE Dardanelos para a EBTE e, consequente, incorporação à rede básica. O slide 2 da apresentação. Bom, não estou conseguindo mudar aqui a, a, o slide da apresentação, vou continuar. Aqui. Okay. Okay. Ah, perfeito, obrigado. O slide 2 da apresentação tem efetivamente é, o processo e o histórico do processo aqui na agência. De tudo isso, o que é importante é, mencionar aqui para vossas senhorias é o seguinte: é um processo que já se arrasta um certo tempo aqui na ANEL, e é muito importante na visão do agente que esse processo seja decidido é, ainda hoje, e é isso que a gente vai querer demonstrar para vocês. De todos esses fatos, que eu não vou passar um a um, eu acho mais importante mencionar o seguinte. Primeiro fato, o parecer de 2011 da Procuradoria-Geral eh, manifestou expressamente o entendimento de que as instalações deveriam ser transferidas à ebte para incorporação à rede básica, inclusive antes da resolução 722 de 2016. Isso por analogia ao, ao, ao disposto no inciso 3 do artigo 5º do, despacho, do decreto 5.000, 597, 597 de 2005. Posteriormente, em maio de 2018, perdão, em fevereiro de 2018, efetivamente, a procuradoria, procuradoria concluiu que o pedido de esclarecimento não deveria ser provido. Entretanto, ela não concordou, efetivamente, com a matéria de fundo, que é a matéria de direito relativa a pertinência da transmissão, da transferência da, das instalações de transmissão à, à rede básica e à EBT. Então, a nosso ver, há uma, um entendimento já consolidado aqui na procuradoria e também, e também no início na agência a respeito da possibilidade, da necessidade de que essas instalações de transmissão de interesse restrito fossem efetivamente é, Transferidas à rede básica. É nesse slide aqui que eu quero me deter um pouco mais. Esse slide, que é o diagrama unifilar, mostra exatamente a quantidade de agentes e a quantidade de cargas que estão efetivamente presas e penduradas na Dardanelos. O que acontece? Dardanelos hoje, ela opera não só como agente de geração, mas efetivamente como agente de transmissão, porque ela tem faxina 1. Faxinal 2, Guaçu e toda a carga da energia IZMT pendurada na sua instalação de interesse restrito. É verdade, a PCH, PCH Faxinal 1, um, mais ou menos 3 megawatts, tinha efetivamente uma obrigação no contrato de concessão de que a EAPSA viabilizasse a sua conexão ao SIM. PCH Faxinal 2, efetivamente também havia essa obrigação, mas detalhe era a capacidade instalada era 10 megawatts. Em nenhum momento no contrato de concessão havia a obrigação de a EAPSA suportar no contrato de concessão uma, uma energia acima de 10 megawatts. O Tégua Sul, que é o terceiro motivo pelo qual entendemos que o pedido deve ser deferido, também era previsto inicialmente que ela deveria se conectar na rede básica, na SIDA da Anelos, acabou mudando e depois foi efetivamente para a rede de distribuição da Energia ZMT. Mas o fato é que toda a transmissão decorrente da UTE Sul passa efetivamente pela linha de transmissão de interesse restrito da Dardanelos e, com isso, a geradora, que não é transmissora, sofre as consequências efetivamente desse, é, dessa circunstância. E toda a carga da Energia ZMT, que pode aumentar, pode diminuir, também efetivamente é, passa pela linha de transmissão de interesse restrito da Vagaia Dardanelos. Então, mesmo que esses argumentos não sejam suficientes para o deferimento do pedido, como o Dr. Efraim mencionou, a gente acha que existe um, um argumento específico que, de fato, deve ser considerado pela agência para decidir que a iminente conexão da mineração Dardanelos, do Grupo Nexo, à rede básica, exatamente ali onde é, a apresentação demonstra, no trafo de 230 kV. É, 69 kV. Esse é um fato novo. Esse fato novo é exatamente aquele, aquela circunstância que, no voto de 2017, que negou a transferência das instalações, o diretor Gerosa disse. Eu vou, vou citar literalmente: do ponto de vista de acesso ao sistema de transmissão, somente o acesso de um novo agente ou carga. Por meio de conexão às instalações de interesse restrito, ensejaria tal ação, ou seja, transferência das instalações à rede básica. Como, por exemplo, a conexão de uma carga no barramento de 230 kV na SE da Ardanelos. É exatamente a situação que temos agora. Existe um pedido em análise na ANel para a conexão de um novo consumidor na subestação da Ardanelos em 230 kV. Então, nós entendemos que é exatamente o que o diretor mencionou, exatamente o que o decreto 5597-2005 mencionou, e exatamente o que a 722 expressamente permite. Então, ao nosso ver, a hipótese efetivamente de transferência está configurada. Aqui nesses slides, eu já falei especialmente deles, e basicamente explica é, o que é, está na ANE hoje vale mencionar esse ofício especificamente da SRT em que a SRT já menciona efetivamente que há uh, esse pedido de conexão e inclusive no dia 7 de junho foi feita uma reunião aqui na Anel para que EBT, EAPSa e Anel acertassem os detalhes técnicos para a transferência das instalações à rede básica. Então a pergunta que talvez fique é a seguinte Teria a diretoria poder efetivamente para decidir com base no fato novo, já que uma situação de fato está claramente é, configurada no momento? Nós entendemos que sim. E isso pelo seguinte: o Código de Processo Civil estabelece, no artigo 493, que se algum fato modificativo do direito influir no julgamento de mérito, cabe ao juiz tomá-lo em consideração. Então. Esse artigo se aplica por analogia e de forma supletiva e subsidiariamente ao processo administrativo, porque não há nada na Lei de Processo Administrativo Federal e nem na NOA que fale expressamente sobre a consideração de fato novo. Então, a pergunta que eu quero responder é: poderia a agência nesse estágio do processo efetivamente decidir pela transferência? Sim, ela pode com base nesses dispositivos que eu acabei de citar. Uma segunda dúvida que poderia haver é a seguinte: poderia a agência decidir agora, já que o consumidor ainda não está conectado? A resposta, entendemos também, é sim, porque a decisão pode ser tomada agora, condicionada a um evento futuro, por exemplo, a operação comercial do consumidor, ou um outro evento que seja julgado adequado pela diretoria, na forma da 722, como inclusive a SRT também se manifestou no outro processo nesse sentido. Em suma, nós entendemos que o caso está pronto para julgamento, está pronto para ser decidido de forma definitiva e que isso essa é a única solução que vai resolver os conflitos que hoje existem na operação da Guarda Danelos, que pode muitas vezes se tornar disfuncional e prejudicar a própria prestação do serviço, uma vez que há restrições para manutenção. Na prática, a Dardanelas não pode desligar suas instalações de transmissão porque há cargas atendidas pela, pela sua linha de transmissão. O NS nega muitas vezes manutenções periódicas. A energisa MT também menciona expressamente, em alguns casos, oposição à parada das instalações. A única o único agente, o único tipo de agente que pode efetivamente Manejar essa situação de forma adequada, de acordo com a lei e de acordo com a regulação, é uma transmissora. E por isso é que a EBTE é a pessoa adequada a fazê lo Agradeço a atenção dos senhores. Bom dia. Procuradoria. E no caso concreto, senhor diretor-geral, já houve decisão de mérito, em segunda instância, proferida pela diretoria-geral da ANEL, consubstanciada em despacho. E por essa razão, o, o, a Procuradoria entende que a manifestação da empresa deve ser recebida como pedido de invalidação. E, no entanto, não se verifica qualquer ilegalidade na, no despacho proferido pela diretoria e, portanto, ele deve ser negado o provimento. Caso se entenda que se trata não de pedido de invalidação, mas de recurso, é, sequer deve ser conhecido porque já não cabe recurso de decisão proferida em segunda instância pela diretoria colegiada da ANEL. Agradecer o doutor procurador, nosso mestre do direito. Agradecer também ao doutor Alberto pelas, pelas colocações feitas em sua sustentação oral. Mas, antes de proferir o voto, adentrar em algumas questões que, que merecem é, algum tipo de, de explicação. Uma, senhores diretores as condições iniciais desse contrato da UHE Dardanelos, bem colocado aqui no, no início da, do relatório, a, a UHE Dardanelos quando performou, ela já tinha conhecimento das condições iniciais. Ninguém opera uma linha, ninguém constrói uma linha de 176 quilômetros em 230 que não tenha considerações nos seus contratos de concessões. E também o argumento colocado de que não opera no sistema de rede básica, a condição inicial também desse, desse dessa concessão, também previa a operação, tendo em vista que nós tínhamos faxinal 1 e 2. Na sequência, nós tivemos o pedido da UTE Assu o que não se deu por pela forma inicial colocada, o que acabou o Teguaçu conectando na 34,5, onde também conecta a final que é da da, da Energia do Mato Grosso. Então, o que, que eu quero dizer para os senhores? Esse contrato é um contrato muito atípico. Esse é um contrato de concessão que já nasce com uma característica muito atípica, porque tem ali uma característica de transmissão, tendo em vista que a UHE Dardanelos aceitou assinar um contrato de concessão cuja previsão tinha ativos que podem hoje são considerados ativos da rede básica, que no caso, esses 230, barramento de 230, e os 230, esses 176 quilômetros. Então, se a gente falar de que Faxinal aumentou a, carga, a, a, a capacidade de geração, se a gente falar que a entrada de Iguaçu também aumentou. A capacidade, nós poderíamos estar falando no incremento de algum tipo, se provocar alterações, até porque todos os acessos são por conta dos acessantes. Se alterar em alguma característica da rede, a gente pode até falar, em uma, na minha visão, no incremento de receita. Mas não desconfigurar a condição inicial do contrato, que já vinha prevendo todas essas condições. E que, naturalmente, o consumidor brasileiro está pagando porque quando performou naturalmente considerou os custos, ninguém coloca 176 km de 230 sem considerar os custos nisso no seu negócio, que o seu negócio é o Algada Dardanela que é gerar energia. Então, de certa forma, em certa medida, isso já está previsto a amortização no período de concessão da Dardanelos. Isso é fato, isso não é questionável, tanto é que aceitou a concessão e assinou a concessão como assim Estava previsto. Então, se amanhã nós pensarmos numa uma transferência, nós também temos que revisitar essa tarifa. Nós também temos que enxergar que o consumidor está pagando em 30 anos e nós temos que revisitar de tal forma que deu verdadeiro tratamento. Senão, a gente vai estar pagando OIM para uma nova concessionária, no caso aqui é BTE, e também vai estar pagando a amortização disso também de certa forma com uma, uma previsão já na receita da OHE Dardanelas. Da Feito essas considerações, senhores, só me resta aqui o último argumento trazido e que a gente não vai fazer o enfrentamento de forma direta, é o caso do fato novo que é a entrada da, da mineradora Dardanelas. Da a 722 e o decreto, elas são claras no sentido de que o fato em considerando Dardanelos num sistema de regra geral, não considerar que ela entrou com o um sistema também previsto nessas 176 km de rede básica, a gente teria que, para sair de interesse restrito, nós teríamos que ter o início da operação comercial da mineradora. O que não se verifica? O que se verifica é uma carta, como já teve na Iguaçu. O entrou na carta e, no final, não se configurou, não aconteceu. Então, é, a gente esse pedido já foi dado a entrada na SRT. Não entendemos que esse fato novo reabre a discussão na diretoria até porque, nas colocações do procurador, é, não cabe recurso, recurso não deve ser conhecido. E a gente vai estar aqui demonstrando no decorrer dos votos, e esse novo pedido deverá ser tratado em processo originário, processo novo, tendo em vista que é um fato novo e que a gente não consegue enxergar durante a análise algum prejuízo com relação a esse processo ser instruído pela SRT e novamente ter a decisão da SRT e numa não, não possível, é, possível necessidade de recurso, voltar a essa diretoria. Nos termos do artigo 50 da Resolução 273 de 10 de julho de 2007, que disciplina o processo administrativo na ANEL, é cabível o pedido de reconsideração contra as decisões adotadas pela diretoria em única instância, aplicando-se no que couberem as regras referentes ao recurso. Ocorre que o despacho 3557 de 2017 não foi editado em razão de decisão tomada em única instância pela diretoria colegiada da Anel, mas sim por conta de decisão de segunda instância, decorrente da emissão do despacho 1913 de 17. Ou seja, o objeto do requerimento administrativo foi analisado e julgado em última instância pela diretoria dessa maneira, nos termos do artigo 46 da 43 da norma de organização da Anel, aprovada pela resolução 273 de 2007, não merece conhecimento o requerimento administrativo interposto, haja vista que já é exaurida a esfera administrativa. O artigo 43, o recurso não será conhecido quando interposto, quarto, após exaurida a esfera administrativa. Assim, a petição deve ser recusada com base no disposto do parágrafo terceiro do artigo 43, que estabelece que o diretor geral por ocasião da apreciação do pedido de efeito suspensivo o diretor relator poderá denegar monocraticamente segmento ao recurso manifestamente inadmissível nos termos do inciso 1 3 4 5 6 7 e 8 deste artigo destaca-se contudo que nos termos do parágrafo 2º do artigo 62 da lei 9784/99 o não conhecimento do recurso não impede a administração de rever de ofício o ato ilegal desde que não ocorrida a preclusão administrativa. Assim, a administração pública tem o poder dever de rever seus atos quando eivados de vícios que os tornem ilegais, porque deles não se originam direitos. Decisão ilegal é aquela proferida em desacordo com as normas do ordenamento jurídico, que fere os princípios administrativos basilares, tais como da impessoalidade, ou da moralidade, ou da publicidade também se reporta ilegal a decisão proferida por autoridade incompetente ou em desacordo com as garantias do contraditório e da ampla defesa. A Procuradoria Federal junto à ANEL, no parecer 50 de 18, sustentou que não havia omissão na análise do recurso, como alegara a empresa. O órgão explicou que cabe à recorrente demonstrar a ilegalidade da decisão, o que não ocorreu no pedido de esclarecimento da EAPS. Quanto ao fato novo invocado pela empresa, a referente referente à conexão da mineradora Dardanelos à linha de transmissão da UHE Dardanelos, entende-se que se trata de processo distinto, que deve ser avaliado pela SRT e posteriormente distribuído por sorteio à diretoria da agência. Confirma-se que a mineradora Dardanelos protocolou carta AR 1 de 27 de fevereiro de 2019, solicitando a SRT a emissão de ato autorizativo para acesso à rede básica do barramento de 230 da SE Juína, por meio da conexão da SE Dardanelas em 230 KV. O pedido se encontra em análise pela subintendência. Dito isso, senhores, não há que se falar em tomar essa decisão aqui, condicionada a fato futuro, tendo em vista que a 722 e o decreto já são claros com relação ao que dá direito. É entrada em operação comercial. A partir de tais argumentos, passo ao voto, senhores diretores. A partir de tais argumentos, considerando o que consta no processo 48.500.11.56 de 2015-98, voto por não, reconhecer, por não conhecer do recurso administrativo interposto pela Energética Águas da Pedra S.A. contra o despacho 3557, de 24 de outubro de 2017, haja vista exaurida a esfera administrativa. É o voto, senhores diretores. Em discussão bom só fazer breves comentários de que esse caso por ter havido exaurimento na, na esfera administrativa do recurso ele só seria cabível de uma apreciação em caso de ilegalidade que não houve o processo está perfeito com as informações da época é, o processo foi totalmente bem instruído corretamente não há nenhuma ilegalidade que motivasse a gente revisitar no âmbito desse recurso mas o que não impede como bem colocado pelo Diretor Relator, é que o um novo processo se inicie com as novas informações. De fato, temos novas informações, que é uma possível conexão da mineradora, que é diversa da situação em que foi analisada no âmbito do, lá em 2017, no recurso que foi o diretor Relator Jurosa, em que não havia essa informação. Entendo que o caminho agora é seguir essa análise na ordinária. A SRT vai fazer a análise, vai encaminhar para a decisão da diretoria e a diretoria, com as novas informações vai tomar a melhor decisão bem eu também entendo que nós estamos discutindo aqui apenas a forma né? acho que é o mérito de fato ele já foi exaurido não há por que reabrir essa discussão eu acho importante que nós homenageemos as decisões que foram tomadas e que não constam nenhuma ilegalidade um eventual novo entendimento é possível mas aí tem que ter, tem que ser suportado por uma análise técnica robusta pela área, como assim manda a nossa governança interna. Ou seja, esse fato novo, ele tem que passar pela superintendência, que vai avaliar o caso e encaminhar para a diretoria se houver ali um recurso na decisão prolatada pelo superintendente. É um outro ponto também que eu coloco que de fato esse caso é um caso que nos salta muito aos olhos porque é, primeiro nós não podemos imaginar que uma situação de um de um sistema elétrico brasileiro um país que está em crescimento e desenvolvimento aquela região uma região de fronteira então naturalmente aquele sistema elétrico vai mudar seja por uma nova conexão de transmissão seja por eventualmente um novo potencial hidráulico que seja lá conhecido ou até a própria distribuidora fazer a sua ampliação de rede vegetativa natural. Também eu, eu discordo um pouco da, da avaliação que o diretor Efraim colocou, no sentido de que a empresa já conhecia essa situação ex-ante, ou seja, daqui a 5, dez anos nós podemos ter outra transmissora conectada, uma outra gerador conectado, e, de fato, a empresa, por ter aquela instalação de interesse restrito, ela teria ali um conflito de interesse muito grande com os diversos agentes que dependeriam daquela linha, é, que hoje é uma linha de interesse restrito. Mas, é, revisitando aqui, conversando também com o superintendente, colocou que é, a situação da Energisa já era uma condição conhecida quando da assinatura do contrato. Então, de fato, é, é, não me parece completamente adequado mas era a condição ali conhecida quando do processo licitatório é, o pedido que está sendo feito de uma nova conexão ela não se materializou ainda então nós temos que é, aguardar que todo o processo de conexão seja de fato materializado o parecer de acesso já foi emitido é o que consta então é, temos aí uma etapa a ser é, vencida aqui dentro da agência, autorização a ser dada para o, para o consumidor livre se conectar, início de obras e tudo mais. Então, essa é uma questão fática que é, entendo que é um fato novo, de fato, é uma questão nova, mas que não, não poderia ser enfrentada nesse momento. Entendo que não por uma questão de forma. Agora, é, se as características ali daquele sistema elétrico vão mudar, não, não tem como não mudar. E nós temos que reconhecer isso em um, de, um momento adequado. Então, esses são os meus comentários finais. Não havendo mais nenhum comentário, vou submeter à votação. Volto com o relator. Eu também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL decidiu por unanimidade conhecer o recurso administrativo interposto pela energética Águas da Pedra S.A. é APSA, quanto ao despacho 3557 de 24 de outubro de 17, haja vista exaurida a esfera administrativa. Próximo item. Item 10, processo 48.500.003618, barra 2017, traço 73. Assunto: proposta de abertura de audiência pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de revisão dos requisitos. Do regime de operação das instalações de transmissão e de geração de energia elétrica estabelecidos nos procedimentos de rede. Diretor Relator Sandoval de Araújo Feitosa Neto. A nota técnica 50 de 2016, de 15 de dezembro. Fundamentou a emissão da Resolução Normativa 756, que aprovou a revisão 2016-12 dos módulos é, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 e 26 e dos submódulos 10.1. A 10.17 dos procedimentos de rede. Ao definir os critérios de regime de operação para as instalações estratégicas, foi considerada na nota técnica 50 a necessidade de futura audiência pública, para receber contribuições sobre o aprimoramento dos requisitos de teleassistência constante dos procedimentos de rede. No início de 2017. O Operador Nacional do Sistema Elétrico, ONS, procurou o ANEL para propor a abertura de processo para discutir a revisão dos critérios associados ao regime de operação das instalações consideradas estratégicas para a operação do Sistema Interligado Nacional. Em 17 de julho de 2017, o ONS apresentou, após a realização de diversas reuniões, interações e oficinas sobre o tema com a participação do ONS, ANEEL e os agentes, proposta de revisão dos requisitos sobre o regime de operação das instalações da rede de operação. Em 24 de outubro de 2018, a SRT apresentou, por meio da nota técnica 40, proposta de abertura de consulta pública com análise de impacto regulatório AIR Visando colher subsídios para a revisão dos requisitos constantes dos submódulos 2.7, 2.14 e 3.2 dos procedimentos de rede que se relacionam com o regime de operação das instalações, mas especificamente dos requisitos de teleassistência. Em 26 de abril de 2018, foi publicado aviso da abertura de consulta pública 6 de 2018, com o fito de obter subsídios para a revisão dos requisitos dos procedimentos de rede relacionados com o regime de operação das instalações, conforme item 65 da Agenda Regulatória 2018-2019, com período de envio de contribuições entre 26 de abril a 25 de maio de 2018, por intercâmbio documental por meio do despacho 1787 de 7 de agosto de 2018, a Anel suspendeu até 1º de julho de 2019, com prorrogação automática até 1º de janeiro de 2020, o prazo de atendimento aos requisitos de assistência local ininterrupta para as instalações estratégicas E1, E2 e o 3, como também do requisito associado a redundância de equipamentos e canais de dados para as instalações E3 e E4, que são hoje somente teleassistidas. Em 10 de agosto de 2018, o processo foi a mim distribuído por meio de sorteio público. Em 29 de março de 2019, após a realização de reuniões e interações internas e externas. Para nivelamento de entendimentos e definições de encaminhamentos, foi concluída a análise de impacto regulatório número 3 de 2019, trabalho esse realizado pela SRT, SRG, SFE e SFG, como também as contribuições recebidas no âmbito da consulta pública 6 de 2018, sendo proposta nessa ocasião Naquela ocasião, minuta de resolução normativa, com respectivas revisões dos submódulos 2.7, 10.14, 3.2, 15.6 e 15.12, dos procedimentos de reze para o aprimoramento dos requisitos do regime de operação das instalações. Por meio da nota técnica 16 de 2019, de 26 de março a SRT recomendou a abertura de audiência pública com o objetivo de receber contribuições para análise de impacto regulatório realizada e para as minutas de resolução normativa e de revisão dos submódulos 2.7, 10.14, 3.2, 15.6 e 15.2, 12 dos procedimentos de rede propostas. É o que se tem a relatar. Para este item, eu solicitei que a SRT fizesse uma apresentação técnica, que discorrerá sobre os principais pontos da proposta. E a apresentação será feita pelo especialista em regulação, Benedito Cruz Gomes. Bom dia a todos. É, a proposta, o processo aqui em análise trata da revisão dos requisitos dos procedimentos de rede relacionado com o regime de operação das instalações. Nesse primeiro slide, a gente apresenta aqui o, uma linha do tempo do, do, do encaminhamento da instrução processual, destacando que no começo, ela começou com, quando, em dezembro de 2012, a Resolução 756 publicou a revisão dos procedimentos de rede. Aí, em janeiro, já prevendo que fossem feitas futuras revisões dos requisitos de, de, de regime de operação das instalações. Nesse processo, já em janeiro de 2017, o INES procurou a ANEL, apresentando proposta para discutir o tema, e por meio da portaria 4821 de 2017, essa esse tema foi incluído na agenda regulatória. Em abril de 2018, foi aberta uma consulta pública para apresentando cinco alternativas de solução. De, para o problema. E em agosto de 2018, uma vez que a resolução previa um prazo até julho de 2018 para ser feita a adequação das instalações hoje em operação ao regime de operação, aos, aos requisitos estabelecidos, em, em, em agosto de 2018 foi publicado um despacho prorrogando esse prazo até 1 de janeiro de 2020. E agora o processo se encontra na instrução da abertura de audiência pública para discutir a proposta de revisão normativa. É, o universo das instalações que a gente está tratando são as subestações tipo E1, E2, tipo E3, tipo E4 e as instalações tipo U3, além das instalações não estratégicas. Nesse universo, as instalações tipo E1, E2, e e o 3 hoje não podem ser somente teleassistidas. elas precisam ter uma assistência local ininterrupta 24 horas por dia. A gente está falando então no universo de 39 instalações é 1, 45 instalações é 2 e 65 instalações o 3 que não podem ser hoje teleassistidas. Os princípios que nortearam a nossa revisão normativa foram a modernização tecnológica, a flexibilidade. É a flexibilização normativa prevê é, estabelecendo menos, de forma menos restritiva a otimização da operação e a confiabilidade e segurança do sim. Assim, a, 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 o princípio norteador pode ser resumido na, no aprimoramento da regulação, de forma a fomentar a modernização tecnológica e a otimização da operação, sem comprometer a confiabilidade e segurança do sim. A proposta que a gente apresenta ela altera alguns requisitos estabelecidos hoje no procedimento de rede de forma a tornar-se menos restritiva com relação à a, a teleassistência das instalações. As, assim, as instalações que hoje é um, é dois e o três não podem ser teleassistidas. Na proposta, a gente prevê a possibilidade e a permissão dessas instalações serem teleassistidas. Com relação ao monitoramento dessas instalações, das instalações teleassistidas, hoje a regulação vigente não estabelece nenhum requisito. E, a, e na proposta que a gente encaminha, a gente está propondo que o pátio, as salas e as seccionadoras que são operadas remotamente sejam monitoradas. A, a regulação vigente hoje, ela estabelece plano de contingência apenas para o centro de operação. Na proposta encaminhada, a gente está propondo que o centro de operação e é bem como as instalações teleassistidas tenham um plano de contingência. É, a regulação vigente hoje prevê, com relação à segurança cibernética, que as, que as transmissoras e as geradoras tenham recursos, como firewall, antivírus, e na proposta que a gente está encaminhando, a gente prevê política e recursos para a segurança cibernética dessas instalações. Com relação. A regulação vigente, o estado de conservação não tem nenhum requisito. Na proposta que a gente encaminha, a gente estabelece que haja uma visita e uma verificação local periódica das instalações teleassistidas. É, com relação aos testes, a gente, na regulação vigente, tem requisitos para testes para serviços auxiliares e a interconexões. E na proposta que a gente encaminha, a gente faz testes de serviços auxiliares interconexões e de disponibilidade da própria teleassistência. Outros aprimoramentos regulatórios estão relacionados a que na proposta que a gente caminha, o NS tem que concordar que uma instalação tipo E1, E2 e o 3 seja teleassistida. Como é que ocorre esse processo? As empresas encaminham um formulário, uma declaração de que possui recursos para serem teleassistidas e que possuem desempenho esse recurso possui um desempenho adequado para poder ser teleassistido. O ONS analisa essa documentação encaminhada pelas empresas e faz a sua, a sua concordância ou negativa com relação a essa solicitação. A proposta também ela faz uma adequação com relação aos incentivos regulatórios. Ela, faz, ela altera a, a PV de forma que as instalações exclusivamente teleassistidas elas tenham uma PV aplicada quando elas estão desde Desligadas e quando elas estão ligadas. Assim, se o INES solicitar que uma instalação seja desligada e a empresa não permitir, não puder fazer esse desligamento, haverá uma cobrança de PV. As novas instalações implantadas, na proposta que a gente encaminha, também faz uma previsão de que elas sejam implantadas com, a, com os recursos para poder serem teleassistidas, seja qual for a sua classificação estratégica. É, isso aí, a ideia foi trazer a tecnologia embarcada ao processo, diminuindo futuras necessidades de alteração e de uh, implantação de melhorias e reforços nas instalações. Com relação ao acompanhamento, a proposta, ela cria, além do indicador de assistência previsto atualmente, um indicador de teleassistência, de forma que no futuro a gente consiga verificar o desempenho da teleassistência propriamente dita. Algumas externalidades que a gente verifica no processo. Uma vez que a teleassistência depende muito do sistema de telecomunicação para operar, a gente prevê que haverá uma melhoria nesses sistemas, inclusive com a utilização melhor do OPGW. Com relação ao serviço auxiliar, da mesma forma, a teleassistência tem muita dependência do serviço auxiliar das instalações. Então a gente prevê que ele será mais robusto e confiável. Haverá uma preocupação ainda maior das empresas em cuidar desse serviço e implantar serviços melhores. Com relação à modernização, a teleassistência, ela tem, ela traz aquele equilíbrio entre custos operacionais e custos de implantação. Então a gente prevê que as empresas, na economia de seus custos operacionais, poderá fazer a modernização das instalações sem acarretar necessariamente no aumento da tarifa. Ela fará isso já na economia dos seus próprios custos operacionais. É, operadores mais capacitados e especializados também, uma vez que a teleassistência exige centraliza a sua operação, a gente a expectativa é que esses operadores sejam mais capacitados e especializados. É, Além disso, tem uma externalidade que é a própria avaliação de desempenho da assistência. Hoje, a avaliação de desempenho da assistência fica muito relacionada à existência ou não de um operador, e na proposta a gente coloca outros indicadores que permitirão um acompanhamento mais próximo dessa condição. Assim, a proposta alterará o, o parágrafo 7 do artigo 4 da resolução 729, que trata de parcela variável, inserindo esse, esse novo parágrafo, vai inserir um subitem. Na resolu na, no anexo da resolução 669, relacionado à a, a, a vistoria periódica das instalações, e fará uma adequação dos submódulos 2.7, 10.14, 13.2, 15.6 e 15.12 dos procedimentos de rede. Essa foi a apresentação. Obrigado, Procuradoria sem questão jurídica. Bem, eh, obrigado, Benedito, pela apresentação. É, trabalho muito bem conduzido pela, pelas áreas envolvidas. Esse trabalho ele const, constou a, a envolvimento, como já falado no início da deliberação desse voto, das duas áreas de regulação da SRT e da SRG e também uma forte interação com as duas áreas de fiscalização desses serviços. SR SFE e SFG. Acho que o ponto principal que a gente que nós trazemos aqui inicialmente é dar voz e ouvi, na realidade, dar voz e ouvidos a, a um pedido que sempre ocorreu no segmento de transmissão e barra geração de alguma forma trazido pelo operador nacional do sistema elétrico. Eu me lembro que eu era o superintendente da SRT quando aprovamos essa versão da resolução dos procedimentos de rede e naquela ocasião o ANS trouxe uma proposta logo após a audiência pública ter sido encerrada naquele momento nós dissemos ó, não podemos incorporar essa proposta na forma como está trazida precisamos apresentá-la para a sociedade para que a sociedade conclua para que os agentes de transmissão e geração contribuam para então nós trazermos a, a nossa melhor convicção para a proposta é o que foi feito Logo depois que foi aprovado, houve um processo de intensa interação. Temos aqui o doutor Sidney, que é representante da Abrat. A Abrat se envolveu nessas discussões. Também era um pedido da Abrat é, que esse assunto fosse de alguma forma regulamentada. E o que, que nós tivemos ao longo desse, desde o início das primeiras licitações, é uma previsão editalícia nos editais de transmissão, depois... Materializada nos contratos de transmissão, que a escolha da tecnologia é das empresas, elas decidem a melhor forma de operar suas instalações, resguardado as condições de segurança eh, sistêmica, uma vez que, neste caso, o custo do arrependimento supera, em muito, qualquer penalidade regulatória eh, imposta pelo, pelo regulador. Então, o que nós fizemos aqui na presente proposta proposta presente proposta bem trazida pelas áreas envolvidas é não escolher a tecnologia nem escolher a forma de operação muito pelo contrário nós criamos os incentivos regulatórios e a decisão de fazer a escolha da tecnologia a forma de operar é e sempre será dos concessionários e dos agentes de geração e transmissão como um todo Alguns pontos importantes do voto, não faria leitura integral, apenas destacar alguns pontos trazidos. É, não podemos nos afastar do estágio atual e futuro de evolução tecnológica que aprimorou e encontra-se em constante evolução nos processos de monitoramento, supervisão e controle dessas instalações, possibilitando sua operação remota com a dispensa de presença física de um profissional. Capacitado para operação no local. Apenas lembrar que, quando o momento que estamos hoje, tecnológico, é possível antever defeitos em equipamentos por meio de monitoramento. Temos, como já foi falado em outras deliberações, a, o uso cada vez mais constante dos recursos de comunicação, razão pela qual nós não podemos nos afastar dessas premissas na, ao trazer essa proposta. Um outro ponto também é que, Dentro de um universo de mais de 900 instalações, nós estamos tratando aqui apenas de um universo de 39 instalações é 1, 45 é 2 e 65 o 3. Ou seja, não estamos trazendo uma proposta que, no limite, estaria extrapolando isso de forma é, é, sem critério para todas as instalações. É um, um, um universo bastante resumido. O outro ponto também é que hoje, 79% das instalações de transmissão já possuem teleassistência, o que não indica que não possuam também assistência local ou um misto dessas duas tecnologias. Tem, no, ao longo do voto, são trazidos vários indicadores que suportam essa proposta. Tá? É, passando aqui o item 25. Adicionalmente, é importante ressaltar, como já falado no início, que a utilização da forma, de forma exclusiva dos recursos de teleassistência nem sempre é o regime de operação mais adequado, de forma que as especificidades de cada situação para aplicação da tecnologia devem ser avaliadas pelos agentes no momento da escolha da forma de assistência e tratadas no planejamento e na operação de cada instalação. Esta liberdade de gestão das empresas vai ao encontro. Estabelecido no caput da cláusula terceira dos contratos de concessão das transmissoras. Então, o que nós estamos trazendo aqui é a vinculação ao instrumento editalício. Pontuo que o presente processo analisou a possibilidade do. Emprego dos recursos de teleassistência nas instalações de transmissão e geração de energia elétrica, identificando os aprimoramentos regulatórios necessários para fomentar a modernização tecnológica e a otimização da operação sem comprometer a confiabilidade e segurança operacional. Acho que um ponto importante que está sendo trazido nessa proposta é que eh, nós estamos incluindo incentivos regulatórios para antever situações de falha. Do que é considerado vital hoje na operação de instalações de geração e transmissão, que são recursos de comunicação, recursos de supervisão e suprimento de serviços auxiliares. Ou seja, uma instalação de geração e transmissão, ela literalmente para se você tiver falhado esses três componentes isoladamente ou em forma conjunta. A análise de diversas perturbações de grande repercussão no país são comprovadas por falhas. Nesses três itens da operação das instalações. Bem, feito esses, esses comentários finais, passo agora a leitura do dispositivo, que diante do exposto e considerando que consta do processo 48.500.0036.18 de 2017, voto por instaurar a audiência pública por intercâmbio documental com período de contribuições de 45 dias. Conforme proposta apresentada no relatório de análise de impacto regulatório 3 de 2019, elaborado de forma conjunta pela SRT, SRG, SFE e SFG, com o objetivo de colher subsídios para as minutas de resolução normativa e de revisão dos submódulos 2.7, 10.14, 3.12, 3.15.6. E 15.12 dos procedimentos de rede que aprimoram a regulação do regime de operação das instalações de transmissão e geração. É o voto. Em discussão? Só, só queria parabenizar a tanto a superintendência como o diretor-relator pela discussão do processo, de fato, traz importantes avanços na... Na regulamentação da, do regime de operação, tanto de tra transmissão como de geração, certamente vai ser uma audiência pública bem com bastante contribuição. É um tema que envolve bastante todas as transmissoras, principalmente. E tenho certeza que, com as contribuições, ainda vamos aprimorar ainda mais. Mas a proposta já colocada em audiência pública já representa significativos avanços para a, a transmissão de energia. Só... Acompanhando as palavras do Dr. Rodrigo Limpe, e aí eu gostaria de ressaltar, doutor Sandoval, a decisão que nós tivemos nas reuniões anteriores, em que, naquele caso, nós chegamos a tratar do tema de um reconhecimento da questão das fibras, onde a gente tratou dos 75%, 25% de captura para a modicidade tarifária, em que naquele momento a gente matriculou na SRT a revisitar esse esse regulamento no sentido de propiciar um incentivo às transmissoras para que nós venhamos a ter o país com uma cobertura de fibra na mesma magnitude e capilaridade que hoje nós temos sistema de transmissão brasileiro. E isso nos permitirá primeiro fazer a contribuição que o setor elétrico tem para com a sociedade. Até porque a gente sabe que, levando nos cabos OPGW, PGW, a gente vai ter uma fibra com qualidade não internet via satélite, internet via antena o que a gente conhece bem os, os problemas. Cada um dos brasileiros sabe o que, que significa isso no dia a dia. E, com esse modelo de incentivo que permitirá que a gente tenha fibra, nós vamos alcançar uma maior segurança naquilo que a gente está. Se propondo a regular agora nos submódulos 2.7, 10.14, 13.2, 15.6, 15.2 dos procedimentos de rede. Porque a gente, bem colocado pelo relator, o custo de qualquer falha nisso, ele é muitas vezes é imensurável. A gente está falando em inovação no modelo de autorizar que subestações fiquem teleassistidas. Isso aprimora, isso vai no sentido que a agência procura, que é inovar, buscar eficiência, capturar eficiência, a modicidade tarifária, mas não devemos esquecer que tem um ponto estratégico muito grande, o custo de oportunidade, ele é muito maior. Aí vem aquela discussão no CMSE com relação já trazido em alguns momentos pelo operador, quanto custa né, um blackout e quanto custa um despacho de térmica. Quando você vai fazer essa comparação, eu trago a mesma comparação aqui para essa modelagem de teleassistência. E só parabenizar o diretor relator, eu creio que essa, essa audiência vai contribuir muito em que pese a gente ser adepto à inovação. Mas entendemos que a gente também tem que ficar muito atento à questão estratégica de segurança dessas instalações, segurança sobre o olhar operativo. Perfeito. Obrigado pelas contribuições. Nós, de fato, como já discutimos isso na reunião prévia, é uma preocupação que temos e cotejaremos as, essas preocupações na instrução definitiva do processo, ouvida toda a sociedade. Eh, em votação. Acompanho o relator. Também voto com o relator. Eu também acompanho, oh, desculpe, eu. A... <laughs> Força do hábito, né? Pro... Isso, proclamo que a diretoria decidiu por unanimidade instaurar audiência pública por intercâmbio documental com período de contribuições de 26 de junho a 9 de julho de 2019. Portanto, com duração 9 de, de 40... agosto, não? Ah, desculpe, agosto. Perfeito, obrigado, diretor Lip. Então, vamos lá. É, declaro que a diretoria da ANEL decidiu, por unanimidade, instaurar a audiência pública por intercâmbio documental, com período de contribuições de 26 de junho a 9 de agosto de 2019, portanto, com duração de 45 dias, conforme proposta apresentada no relatório de análise de impacto regulatório 3 de 2019. Da SRT, SRG, SFE e SFG, com o objetivo de receber subsídios para as minutas de resolução normativa e de revisão dos submódulos 2.7, 10.14, 3.2, 15.6 e 15.12 dos procedimentos de rede que aprimoram a regulação do regime de operação das instalações de geração e transmissão. É, próximo voto, senhor secretário. Próximo item, item 1 da pauta, processo 48.500.006213, barra 2018, traço 78. Assunto, reajuste tarifário anual de 2019 da, Campo, da companhia Campo Larguense de Energia, COCEL, a vigorar a partir de 29 de junho de 2019. Diretor relator, Efraim Pereira da Cruz. Só um minutinho que o sistema está... Processo 48.5006213 2018-78, Companhia Campo Larguense de Energia COCEL. A Companhia Campo Larguense de Energia COCEL, sediada na cidade de Campo Largo, Estado do Paraná, é concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica e atende cerca de 50 mil pessoas. Unidades consumidoras cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de 103 milhões. Conforme consta na resolução homologatória 2.411, de 26 de junho de 2018, o reajuste tarifário anual de 2018 da COCEL representou, em média, uma variação nas tarifas homologadas na casa de 12%. A Superintendência de Gestão Tarifária, mediante a nota técnica 112 de 2019, consolidou os cálculos do reajuste tarifário anual de 2019 da COCEL. Em 13 de junho de 2019, a SGT encaminhou, via correspondência eletrônica, ao Conselho de Consumidores da COCEL as planilhas finais de cálculo do RTA de 2019, conforme dispõe a resolução normativa 652, de 17 de março de 2015. Registra-se ainda que a SGT, no transcorrer da instrução processual, não verificou inadimplências registradas em nome da COCEL relativas às obrigações intrasetoriais. É o que se tem a relatar. Procuradoria. Sem questão jurídica. Vou convidar a SGT para fazer uma apresentação. Essas apresentações, quando é negativa, é uma, uma maravilha. Reajuste negativo, mas apresentação positiva. É. Vamos lá. Bom dia, senhores. Vou tratar aqui então do reajuste tarifário da Cosel. Como apontado pelo diretor, é, ela a Cosel atende o município de Campo Largo, região metropolitana de Curitiba, cerca de 50 mil unidades consumidoras, uma receita anual da ordem de 113 milhões de reais. O efeito médio é decomposto nessas, nesses principais componentes, que a gente pode perceber aqui em cargos setoriais, 0,39, quando é, normalmente a gente tem visto um efeito negativo, mas a gente já vai explicar por quê. É, e o principal destaque aqui, é custo de aquisição de energia, reduzindo significativamente. Por quê? Porque ela está mudando a condição de suprimento, de, de compra de energia dela. Até, até junho, no início de junho de 2019, ela era suprida integralmente pela Copel. Então, ela estava diretamente relacionada às tarifas des, da, da Copel, que tinha um mix bem elevado. Então, ela optou por buscar uma, uma fonte mais barata, fez uma chamada pública e conseguiu adquirir energia mais barata. A gente vai detalhar um pouco mais à frente também. E componentes financeiros... Tem, vai ter um reflexo aqui também de, de, dessa nova situação de suprimento. O efeito médio proposto final é, da, é de 4,56%, sendo mais negativo no, no baixa tensão, menos 6,60% e 0,71% no alta tensão. Essa diferença decorre principalmente pelos componentes de TE e TUSD, que no caso até nem toda alta tensão compra energia da da empresa, então os efeitos de TE que são associados aos encargos setoriais lá da da CDE energia e principalmente custo de aquisição de energia que estão caindo não são sentidos para todos os consumidores de alta tensão na TE. Aqui destacar é, a questão dessa nova condição de compra de energia, a gente passa a ter na nos encargos setoriais um componente de previsão de SSER que antes não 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 compunha o cálculo tarifário da, da COCEL. Esse item de custo estava em, incluso na tarifa de suprimento da COPEL até, até início de junho. No custo de transmissão, a COCEL passa a incorrer em custos de transporte e muste de Itaipu, porque ela recebe cotas de Itaipu. O novo mix, a gente destaca que. Além de adquirir energia de um novo agente em um contrato bilateral de chamada pública, a empresa agora ela recebe diretamente cotas de garantia física, cotas de Taipu e Angra. E nos itens financeiros que não tinha até o processo passado previsão de risco hidrológico para ela ser suprida, agora ela passa a ter essa previsão de risco hidrológico. Detalhando um pouco mais os encargos setoriais, aqui a gente percebe a queda da CDE conta CR, contribuindo com menos 4,76%, que é a liquidação antecipada da conta CR. É, o aumento da CDE uso, que é reflexo da variação do custo que continha na tarifa até o, o ano anterior e a nova cota. No ano anterior, é, a cobertura ainda, é, ainda era inferior, em, em setembro de 2018 passou por por uma revisão extraordinária, mudando o patamar de custo da CDE uso. E aqui entra a questão do ESS, a previsão de R, que até o ano passado não, não, não estava incluído na tarifa da COSEL. Então, o efeito total dos encargos é de 0,39%. Na compra de energia, a gente pode ver, aqui foi detalhada uma coluna processo DRA, que é o processo anterior, então antes ela... Basicamente, tinha contratos, o contrato bilateral, que é o contrato de suprimento com a COPEL, e a cota do Proinfa. Agora ela passa a ter um contrato bilateral, que no caso é com uma comercializadora, e recebe as cotas de Angra, Itaipu e Cotas. A maior despesa de, de compra de energia acaba sendo Itaipu, aí, na previsão, por conta do, do patamar do, dos preços, influência do dólar, principalmente para esse ano. Mas a gente percebe também, então, se olhar estritamente aqui custo de compra de energia, conforme a gente apresenta no, apresentou nos processos anteriores, a gente vê uma queda de quase 30% no mix de compra de energia. Mas a gente não pode olhar isso de forma isolada. Esse movimento de sair de ser suprida para uma nova situação de compra de energia, é, a gente vai explorar à frente. O efeito da compra de energia é menos 13,37%. Aqui a gente apresenta brevemente essa, essas algumas considerações sobre essa alteração de compra de energia antes suprida. Todos os custos de compra de energia eram concatenados. Né? A tarifa de suprimento já incluía ESS, UER, o efeito de Taipu, o risco hidrológico estava tudo na tarifa da Copel para a Cosel. Agora a empresa indo para uma compra em chamada pública, ela passa a ser agente da CCE e ela passa a receber cotas de energia, seja Todas aquelas citadas, que não estão concatenadas mais com, com o processo da empresa. Inclusive, ela é de junho e tarifas de cota mudam em julho. E né? Taipu, o preço em dólar, muda no final do ano. Então, ela não tem mais essa concatenação de custos. Ela está exposta diretamente ao risco hidrológico e passa a contribuir com o SS e o R ER também de fo forma não concatenada. Os custos de transporte de Taipu também não estão concatenados mais com o processo da empresa. Então, ela altera significativamente o risco financeiro para a empresa. Não é uma decisão simples para essas pequenas empresas. Né? A gente vê que algumas já tiveram essa iniciativa, é um passo grande para elas, é, porque, enfim, antes era uma situação de conforto, você passar, repassar a tarifa da supridora, de forma concatenada, ela não fica exposta a essas variações. Agora ela precisa incorporar uma gestão sobre esses riscos. E claro, a bandeira vem aqui para mitigar é, esses riscos financeiros, principalmente o risco hidrológico. né? Então, isso acaba mitigando um pouco o risco financeiro para a empresa. E, claro, de outro lado, ela vai ter uma CVA que vai capturar essas diferenças, mas o, o, o montante de recursos que ela pode ter que aportar para cobrir uma eventual variação de custos pode ser bem significativo. Fizemos uma simulação, então, aqui mudando é, essa estrutura de compra a gente tem que incluir o, o, o pemix da tarifa vigente, hoje era R$ 248. Reais. Era o PMX em função da tarifa da Copel. Se ela mantivesse o suprimento, esse PMX iria para R$ 259, reais. então teria um, um efeito positivo. Olhando essa nova estrutura de compra, ele conseguiu reduzir o PMX de compra de energia para um Pemix é, equivalente ali 217 que é composto pelo Pemix de compra, mas as outras despesas que são incluídas que ela não tinha antes, né? risco hidrológico, transporte de Taipu e, e previsão de ISS. Então ela conseguiu reduzir cerca de 40, quase 43 reais a despesa por megawatt-hora de, de energia. E forma ilustrativa a gente apresenta aqui qual o efeito médio se ela mantivesse como suprida seria positivo de 3,4%. No entanto, a gente está observando uma queda de um efeito de menos 4,56%. São quase 8% por conta dessa alteração no, no suprimento de energia. Avançando os outros componentes, lembrando aqui: parcela B, no caso, contratos, regra nova, ela é atualizada pelo PCA menos fator X, PCA foi de 4,66%. E o impacto no reajuste da parcela B, 0,73%. Componentes financeiros. Lembrando aqui a CVA de energia, ela está olhando para um período em que a empresa era suprida, então, o reflexo desse 3,31% é basicamente efeitos de piscofins, que não estavam na cobertura tarifária econômica anterior. E enfim, ela não estava é, é, sendo afetada pela metodologia de bandeiras aqui, ela não, não era por ser suprida, ela não recebia recursos. A CVA de em processamento de cargos setoriais é reflexo da mudança da CDE, é, a revisão extraordinária da CDE em 18, em setembro de 18, e a gente adiciona agora a previsão de risco zoológico também. Então, o impacto no reajuste é de 9,65%, então um patamar bem superior ao que era observado nos anos anteriores, que era basicamente CVA de, de energia, né, piscofins. Até porque ela era concatenada anteriormente. A evolução das tarifas, a gente chega a uma tarifa de e 557,12, volta próximo à variação do IPCA nesse período, no período de 10 anos. E ainda uma tarifa acima da tarifa da Copel, a principal distribuidora na região, no Paraná, que foi aprovada uma semana atrás. 517,61 reais é a tarifa do B1 da Copel. Ela consegue uma evolução grande no, no ranking de tarifas. Ela sai de uma 48ª posição para uma 21 ª posição das tarifas, a tarifa mais mais baixa. Né? É, a tarifa, a composição da, da tarifa, a gente destaca aqui. É, Ainda o peso dos encargos setoriais na tarifa, 22%, cerca de 22%, mas principalmente aqui nos no, valores de tributos, que são significativos lá no Paraná, a alíquota chega perto de 30%. O ICMS aqui consta como 32%, mas é uma... está é, relacionada à informação do, da receita de ICMS, que aqui inclui alguma receita de ICMS de consumidores livres, a parte da TE, então... É a base da nossa informação, mas lembrando, mesmo assim, a tarifa é, a alíquota máxima lá do ICMS, que, que afeta a maioria dos consumidores na COCEL, é 29%. Bem elevada se comparada com outros estados. Bom, era isso, senhores. Obrigado. Agradecer a SGT, em nome do Volto, pela apresentação. E, senhores diretores, só ressaltar aqui primeiro da, da nossa felicidade em estar, estar na condição de relatar processos tarifários com resultados negativos, mas e que refletem uma mudança de gestão na Cosel, em que pese bem colocado pelo Walter a questão da mudança estratégica de sair e passar para correr os riscos de mercado, a gente observa que a gestão no campo da energia é que está gerando esse grande efeito, né, que para baixa tensão, em que pese a gente está falando de menos 4,56, mas na baixa tensão a gente vai ter aí o, os consumidores de baixa tensão experimentando um, uma redução de menos 6,6. Em alta tensão a gente vai ter menos 0,71. Então esse é um ponto que a gente destaca. E aqui, só para fazer um, uma, uma comparação, senhores diretores, aquilo que a gente já vem falando com relação à desoneração tarifária. Observamos que aqui a COSEL mexeu no campo da compra de energia. A gente, na nossa pizza, a gente atrela 40% à geração, 20% ao segmento de D, e os outros 40% atributos mais encargos. Aqui a COSEL fez o trabalho de casa, em que pese está correndo, sim, alguns riscos. A gente já, ouviu, já viu aí movimentos em que os riscos não administrados é, carrearam essas pequenas para uma situação difícil. Mas aqui foi uma decisão exitosa a se mostrar pelo resultado que nós estamos experimentando e que os consumidores dessa concessionária só têm a louvar pelos dirigentes que tomaram tal decisão, e essa decisão tem se, tem se mostrado acertada e, naturalmente, vamos observar nos próximos anos. E a gente faz aí é, votos que a gestão da COCEL consiga manter o patamar de compra de energia e que o país venha ofert é, ofertar energias mais baratas e que, naturalmente, a gente vai experimentar a redução da tarifa. Agora, aqui, também fazendo uma análise junto à questão da nossa... Nossa agenda de desoneração tarifária, aqui tem uma coisa para a gente ressaltar: ICMS na casa de 32%. Sabemos que o Rio Grande do Sul experimentou uma situação fiscal nos últimos anos muito difícil, mas nós estamos falando em. ICM... É, desculpa, o Paraná experimenta uma situação fiscal complicada, quase todos os estados brasileiros estão experimentando, mas um ICMS na casa de 31% é muito alto, né? Então, um ponto que a gente traz para reflexão, assim como a gente atrás de todas as, as tarifas que são reajustadas, em que a gente tem no norte, o caso do Amazonas, Roraima, tudo na casa de 15, 17%, enquanto no sul do país, aqui no Goiás também, experimentamos algo em torno de 30%. Então, um ponto de reflexão que a, a agência vem vem é, divulgando a nossa agenda e no sentido de conscientizar os governos que entendemos a justeza do, do, do tributo, mas entendemos que, por meio da tarifa de energia, já é algo que passa a ser insuportável. Senhores, feitas as apresentações pelo voto da SGT, eu passo direto ao voto diante do exposto e do que consta nos autos do processo 500, 6213, 2018 201878 voto pela emissão da resolução homologatória conforme a minuta anexa, a fim de homologar o reajuste tarifário anual das tarifas da companhia Campo Larguense de Energia Cosel, a vigorar a partir de 29 de junho de 2019, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos -4.56%, sendo 0.71% para os consumidores em alta tensão e 6, menos 6,6% para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição e as tarifas de energia elétrica aplicáveis aos consumidores e usuários da COCEL. Aprovar para fins de cálculo do atual reajuste tarifário da previsão anual dos encargos do de serviço sistema e de energia de reserva. E homologar em R$ 511.465,25 o valor mensal de recursos da conta de desenvolvimento energético a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica COCEL, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto, senhores diretores. Em discussão. Bem, é realmente de, de se louvar o resultado que está aqui sendo trazido e principalmente. Pela iniciativa que houve da, da permissionária de buscar uma nova forma de suprimento, e, e na realidade, quando ela faz isso, ela, ela traz um ganho efetivo para, para os consumidores. Eh, desculpe, não permissionária, concessionária de, de distribuição do estado do Paraná. E ela traz um, um, uma, um ganho efetivo na redução das tarifas dos seus consumidores. Eh, até gostaria de fazer uma, uma pergunta aqui para a SGT é, essa decisão da, da concessionária e também de outras permissionárias quando aplicável a ANEL, ela de alguma forma ela auxilia considerando que são empresas que têm uma estrutura não tem uma estrutura de análise de risco decisória a exemplo de uma distribuidora, eu acho que talvez nós poderíamos pensar em, em alguma uma capacitação, algum treinamento nesse sentido, para as empresas que manifestarem interesse de fazer essa, essa análise de, de mudança de suprimento, porque, é claro, nós estamos tratando de consumidores em número absoluto, um número pequeno, mas que poderia trazer de fato um ganho efetivo para os seus consumidores. Porque já tivemos casos de, distribuid de permissionários, distribuidoras que tentaram fazer o caminho, esse mesmo caminho, e não lograram êxito, e tiveram que depois recorrer à agência para que nós pudéssemos auxiliá-las. Então, queria também recomendar isso, doutor Davi, na medida do possível, avaliar se é pertinente essa, essa ação da, da ANEL. É, em votação. Voto com o relator. Eu também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEL decidiu por unanimidade pela emissão de resolução homologatória na forma diminuta anexa, conforme prolatado pelo diretor-relator, proporcionando um reajuste tarifário anual das tarifas da Companhia Campo Larguense de Energia Corcel, a vigorar a partir de 29 de junho de 2019 que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 4.56%, sendo menos 0.71 para os consumidores conectados em alta tensão e menos 6.6 para os consumidores conectados em baixa tensão e conforme demais itens do voto prolatado pelo diretor relator, solicito a chamada do próximo item. Item 6 da pauta, processo 48.500.005249, barra 2016, 72. Assunto: requerimento administrativo interposto pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE, com vistas à complementação orçamentária para ressarcimento de custo de implementação da Cadeia de Sistemas para os Leilões do Ambiente de Contratação Regulada, ACR. Diretor, relator, Rodrigo Limpe Nascimento. A Lei 10848 atribuiu à ANEL a realização e regulação das licitações para a contratação de energia elétrica, podendo a agência promovê-las diretamente ou indiretamente por meio da CCE. Por meio do despacho 4190 de 21 de outubro de 2014, a ANEL renovou a delegação à CCE por tempo indeterminado nas atividades de operacionalização de leilões de contratação de energia de reserva de outorga de concessão, autorização e venda de energia elétrica. Oriunda de empreendimentos novos ou existentes em qualquer de suas modalidades, ressalvados os leilões estruturantes. Dentre outras obrigações, incluiu a de zelar pelo contínuo aprimoramento das ferramentas e dos procedimentos operacionais utilizados na consecução dos leilões, notadamente quanto à sua robustez e segurança, podendo os custos associados serem reconhecidos pela ANEL para fins de rateio das despesas incorridas nos certames. Por meio da nota técnica 14 da CEL, SGI, SCG, SRM de 27 de junho de 2017, a super, após análise das contribuições recebidas na audiência pública 93 de 16, recomendaram a aprovação do desenvolvimento e da proposta de ressarcimento dos custos de implementação de uma cadeia de sistemas para os leilões do ACR, com, contemplando. O sistema de integração de bases para inscrição, o sistema de gestão de garantias financeiras e o sistema de gestão dos contratos do ACR. Por meio do despacho número 2038, de 11 de julho de 2017, a agência aprovou o desenvolvimento da cadeia de sistemas de leilões, na forma proposta pela CCE, com vistas a otimizar processos e elevar a segurança das atividades envolvidas nos certames, bem como o ressarcimento do custo. Inicialmente previsto de R$ reais a ser rateado entre os agentes que participarem dos leilões de energia nova e existente, conforme o quadro a seguir. Aqui o quadro detalha os custos dos sistemas, tem o sistema de integração de bases para inscrição, a gestão de garantias financeiras e o sistema para gestão de contratos de comercialização. O rateio e correspondente ressarcimento destes valores tem ocorrido ao longo do período de desenvolvimento do sistema. Sistemas fixado inicialmente em 18 meses, mediante a incorporação de parcelas fixas aos custos de realização de cada leilão do ACR. A tabela a seguir contém os valores rateados pelos participantes do leilão 01/2018, Foi 04/A-4/2018. Aqui temos os valores por cada um dos, dos itens, e o custo por inscrição e o custo de desenvolvimento alocado neste leilão, que era o valor total de 3 milhões. Em reunião realizada no dia 13 de março de 2019, na ANEL e por meio da carta CCE 373, complementada pela carta 597, de 27 de maio, a CCE solicitou a aprovação pela ANEL da postergação do término da implantação dos sistemas, de 29 de julho de 2019. Para 31 de janeiro de 2020, um aumento no prazo de seis meses, bem como de complementação orçamentária de R$ 2.920.037. Em 20 de maio, o processo foi distribuído por sorteio a esta relatoria. A CEL e a SGI analisaram o pleito e justificativas da CCE e apresentaram suas recomendações, consubstanciadas na nota 10, de 17 de junho de 2019. É o relatório. Procuradoria sem questão jurídica. Trata-se de requerimento administrativo por meio da qual a CCE solicita que seja aprovado pela ANEL a postergação em seis meses do término previsto para implantação da cadeia de sistemas de leilões, aprovada no despacho 2038, bem como a complementação orçamentária no valor de 2.920.000. Inicialmente, ressalta-se que o desenvolvimento da cadeia. Sistema de leilões tem os seguintes objetivos: dar maior segurança ao processo pós-abilitação técnica, inscrição, aporte de garantias e habilitação do empreendedor, substituindo a troca de planilhas e documentos via correio eletrônico de forma descentralizada por um sistema computacional seguro, de acesso restrito pelas partes desse processo, reduzir custo e tempo de execução. Desses processos é minimizar erro humano em planilhas e formulários por meio de análise, execução de tarefas em lote e rastreabilidade das ações e informações, além de substituir a troca de documentos físicos por tarefas e documentos eletrônicos, gerar maior controle e aumentar a capacidade de análise por meio de banco de dados e relatórios gerenciais automáticos. A CCE informou que no decorrer da execução dos trabalhos. Um conjunto de fatores adversos, não previstos no momento da elaboração das estimativas orçamentárias que deram sustentação à nota técnica de aprovação do projeto, levaram à necessidade de replanejamento das atividades, com postergação do término e, consequente, majoração de custos. Na tabela a seguir, são apresentados resumidamente os motivadores do replanejamento. Com os respectivos custos adicionais em relação ao orçamento inicialmente aprovado, assim como o valor previamente orçado a título de contingência e a complementação orçamentária requerida para a realização do projeto. Encontra-se nos autos o detalhamento de cada motivador, conforme demonstrado pela CCE por meio das cartas 373 e 597, após solicitação da ANEL. Aqui temos. Nos, dentro dos motivadores, requisitos de negócio, em que a descrição, houve um ciclo muito longo para a validação dos requisitos de negócio, exigindo quatro meses a mais do que o previsto. Tamanho funcional, que é 19% superior ao originalmente estimado, devido às solicitações de mudanças e a maior complexidade observada no detalhamento da solução, de modo a promover uma centralização das informações de leilão. A centralização de informações, em que foi necessário promover uma centralização das informações de leilão, produto e empreendimento, em razão de mudanças no contexto dos sistemas de informações da CCE, que ocorreram posteriormente ao projeto de estudo do Cadeia de Sistemas de Leilões. Segurança da Informação, em que foram identificadas especificidades nos requisitos da segurança da informação, que implicaram maior esforço de análise e reestruturação dos componentes de autenticação. E autorização de acesso na CCE. Desempenho dos fornecedores, que foi menor que o esperado em face das novas tecnologias de interação com o usuário utilizadas na solução e ao elevado turnover dos desenvolvedores dos terceiros contratados, implicando atrasos na fase de construção. A inflação, que o orçamento previa início das atividades em julho de 2017, mas só foram efetivamente iniciadas em janeiro de 2018. Despesas gerais e licenças de software. Houve uma redução de 43 mil em despesas gerais e 273 mil em aquisição de licenças de software de BPM, não mais requeridas devido às mudanças nas licenças de software, arquitetura tecnológica e otimização de performance das aplicações. Esclarece que, como já existe a previsão de reserva de contingência no valor de mil Seriam, serão necessários R$ 2.920.000 para a cobertura dos R$ 4.543.000 apontados pela CCE. Conforme nota 10 de 2019 da cel do valor apontado pela CCE, as superintendências validaram o total de R$ 1.968.737, referente a cinco dos seis motivadores: requisito de negócio, tamanho funcional, centralização de informações segurança da informação e inflação em 2017, conforme tabela a seguir. Aqui temos os valores o, constantes na tabela solicitados pela CCE e os valores validados pela área técnica, em que houve validação de todos os itens com exceção do desempenho dos desenvolvedores. Quanto ao prazo adicional dos requisitos de negócios, a CCE esclareceu que, diferentemente do que havia assumido como premissa, o ciclo de confirmação dos requisitos de negócio para sistemas de inscrição de leilões e de gestão de garantias, não se resumiu a uma simples validação. Foi necessária uma profunda análise, revisão e realinhamento de requisitos. A CEL e a SGI também destacaram a realização dos leilões em 2019, que não permitiu que unidades da CCE envolvidas no projeto pudessem seguir a agenda proposta de levantamento de requisitos. O aumento do tamanho funcional do projeto foi explicado tanto pelo aprofundamento na descrição quanto pela necessidade de implementação de funcionalidades não previstas inicialmente. Quanto ao item centralização de informações, a CCE esclareceu que foi ratificado pela CSGI que a necessidade de unificação de informações de produto, leilão e empreendimentos em um novo repositório central que passará a ser a fonte única dessas informações para os demais sistemas da CCE. Agregou um conjunto bastante significativo de atividades ao projeto. Como uma, houve uma mudança no contexto de sistemas da CCE entre a elaboração do projeto de estudo do CD de leilões e o efetivo início do projeto, com a implantação de um módulo de leilões no CLIC-CCE, responsável pelo, pelas informações de produto, leilão e empreendimentos, foi necessário revisar a solução técnica dos novos sistemas a serem desenvolvidos no âmbito do projeto. Cadeia de sistemas de leilões e realizar diversos ajustes em todos os sistemas da CCE, que proveem ou consomem essas informações. Quanto ao quesito segurança de informação, houve a necessidade de criação de um novo mecanismo de autenticação e autorização para os participantes, pois o desenho atual do sistema de segurança não contempla o acesso ao sistema centralizado de novos proponentes que não sejam agentes da CCE. Já em relação ao desempenho dos desenvolvedores, a CCE destacou que a equipe de construção apresentou produtividade abaixo do esperado devido a dois fatores: conhecimento limitado das tecnologias de front-end pelos terceiros contratados e o alto turnover dos desenvolvedores de front-end, ambos relacionados ao elevado crescimento deste mercado e à alta demanda por profissionais com domínio sobre o tema. Sobre esse item específico, as superintendências ponderaram que a contratação destes profissionais é de responsabilidade da contratante, e que suas habilidades nas tecnologias requeridas pelo projeto poderiam ser aferidas antes e durante o período de experiência. Acrescentaram que a alta rotatividade desses profissionais não é item de risco do ciclo de desenvolvimento de software, mas do contrato e das condições nele estabelecidas. Assim, concluíram que o ressarcimento adicional Motivado pelo desempenho dos desenvolvedores, não deveria ocorrer. Observa-se que os itens despesas gerais e aquisição de software sofreram redução em decorrência da não aquisição de software de Business Process Management, bem como da otimização de algumas funcionalidades. Conforme explicaram, esse ganho está relacionado ao item de centralização das informações. No do exame dos autos, observa-se que a análise efetuada pelas superintendências foi criteriosa e que as recomendações constantes da nota são adequadas. Não obstante, diante da relevância da cadeia de sistemas para a segurança dos leilões de energia promovidos pela ANEL, estando a agência entre os maiores interessados, as próprias é, superintendências mencionaram a possibilidade de aprovação também da parcela correspondente aos custos adicionais realizados ao desempenho dos desenvolvedores do projeto. Caso a diretoria se entendesse. Em é verdade, neste momento, a execução parcial do orçamento previsto pela Câmara, ainda que complementar ao inicialmente aprovado, considerando-se todos os já listados benefícios aos certames promovidos pela ANEL, poderia comprometer os resultados do projeto, impactando negativamente a própria agência e sua atuação, sendo que a ANEL é a principal beneficiária do sistema. Ainda que se reconheça que o item está adequadamente adstrito ao objeto do contrato firmado pela CCE e, portanto, sob sua gestão, o que se descreve é uma situação de difícil administração, com variáveis que fogem à influência daquela instituição. Mesmo com o planejamento e acompanhamento do contrato, tais riscos não poderiam ser eliminados, não faria sentido, diante do possível prejuízo ao produto contratado, seu não reconhecimento. Convém também mencionar que a não aprovação do ressarcimento via participantes dos leilões pouco alteraria a situação de fato dos pagantes, pois, conforme informado pelas superintendências, não sendo o valor restituído pelos participantes, o ônus recairia sobre os associados da CCE. Entretanto, os participantes são, em sua maioria, também associados da CCE, de tal forma que a base de pagantes seria majoritariamente a mesma. Por fim, reforça a necessidade de contínua diligência. Por parte da CCE com os marcos e custos previstos e realizados no desenvolvimento dos sistemas, obrigação imposta quando de sua aprovação e autorização pela ANEL, por meio do despacho 2038-2017. Neste contexto, permanece a importância e necessidade por parte da ANEL de analisar e criticar os valores declarados, sempre visando o adequado atendimento ao consumidor final. Diante do exposto, Dada a relevância do projeto e seus potenciais benefícios, com destaque aos ganhos processuais de eficiência, segurança e redução de custos, afigura-se pertinente reconhecer também a parcela de, de ressarcimento associada ao desempenho dos desenvolvedores, como também as outras cinco, concluindo-se pelo integral provimento ao requerimento apresentado pela CCE. Portanto, com base no exposto no que consta do processo, voto por aprovar a postergação do prazo de implantação do projeto cadeia de sistema para os leilões do ACR em seis meses ficando a data estabelecida para 31 de janeiro de 2020 validar a utilização de recursos da reserva de contingência autorizada anteriormente no valor de R$ 1.608.793,98 e aprovar o ressarcimento adicional no valor de R$ 2.920.037 a ser atendido mediante rateio entre os agentes compradores e vendedores que comercializarem energia nos leilões de energia nova e existente no ACR. É o voto. Em discussão? Em votação? Acompanho o relator. Eu também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL decidiu, por unanimidade, aprovar a postergação do prazo de implantação do projeto Cadeia de Sistemas. Para os leilões do Ambiente de Contratação Regulada, ACR, em mais seis meses, ficando a data estabelecida para 31 de janeiro de 2020. 2. Validar a utilização de recursos da reserva de contingência, autorizada anteriormente no valor de R$ 1.608.793,98. E, por fim, aprovar o ressarcimento adicional no valor de R$ 2.920.037,00, a ser atendido mediante rateio entre os agentes compradores e vendedores que comercializarem energia nos leilões de ambiente, leilões de energia nova e existente no ACR, na forma prevista na nota técnica conjunta. 14 de 2017, da Secretaria Executiva de Leilões, Superintendência de Gestão da Informação, Superintendência de Concessões, Autorizações e Permissões de Geração, Superintendência de Regulação de Mercados da ANEL. Próximo item. Item 11, processo 48.500.001106, barra 2014, traço 20. Assunto. Recurso administrativo interposto pelas Centrais Elétricas Brasileiras, S.A., Eletrobras, em face do auto de infração número 25, barra 2017, lavrado pela SFF, que aplicou penalidade de multa pela prática de infração tipificada no artigo 6º, inciso 11 da Resolução Normativa número 63, barra 2004, conforme consta da exposição de motivos da autuação. Diretor, relator, Sandoval de Araújo, Feitosa Neto. Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, SFF, realizou no período de 10 a 14 de março de 2014 a fiscalização da gestão da conta de, de consumo de combustíveis fósseis, CCC, com o intuito de apurar os procedimentos de gestão econômica, financeira e regulatória, em especial a adequação à Resolução Normativa 427 de 2011. E a Resolução Normativa 485 de 2012. A fiscalização ocorreu com base em análise amostral das memórias de cálculo e ferramentas de controle no pagamento dos benefícios da CCC no período de janeiro de 2009 a 31 de dezembro de 2013. Os trabalhos resultaram na emissão do relatório de fiscalização encaminhado pelo termo de notificação 66 de 2014, de 10 de novembro, para manifestação da Eletrobras quanto às constatações, não conformidades, determinações e recomendações apontadas pela área de fiscalização. Em 18 de dezembro de 14, foi protocolada Nesta agência, manifestação de defesa da Eletrobras ao supracitado termo de notificação, expondo, em linhas gerais, uma série de dificuldades de ordens técnicas e operacionais que a impediram de implementar e ajustar-se tempestivamente às novas diretrizes trazidas pela Resolução 427 de 2011. Por considerar a manifestação apresentada pela Eletrobras insatisfatória e incapaz de esclarecer os fatos apontados pelo TN 66 de 2014, a SFF lavrou o auto de infração 25 de 2017, em 13 de outubro, expondo que a autuada infringiu o dispositivo na resolução normativa 427, em especial os artigos segundo, sexto, sétimo, oitavo, 37, 47, 49 e 54 da citada resolução, por não observar as disposições regulamentares relativa à gestão dos recursos econômicos financeiros da CCC. Desta feita, aplicou-se penalidade naquela ocasião em multa pecuniária em valores aproximados de R$ reais em dados históricos, correspondendo ao percentual de 0.60 aplicado sobre o valor arrecadado pela Eletrobras nos últimos 12 anos relativamente à conta de combustíveis fósseis, totalizando um montante de R$ bilhões milhões reais e seis centavos. Pelo cometimento de infração tipificada no artigo 6, inciso 11, da Resolução Normativa 63 de 2004. Ato subsequente, a Eletrobras interpôs recurso administrativo, requerendo reconsideração da decisão exarada no citado auto de infração, no sentido de cancelar o valor da multa aplicada pelo procedimento administrativo punitivo. Em 4 de abril de 18, em sede de juízo de reconsideração, a superintendente de fiscalização dos serviços econômicos financeiros da SFF, doutora Ticiana, decidiu não reconsiderar a decisão, mantendo a aplicação da multa. Em 16 de abril de 18, o processo foi distribuído para o diretor André Pepitone da Nóbrega. Em 13 de junho, a assessoria da diretoria por meio do memorando 184 solicitou análise da procuradoria em relação aos argumentos apresentados tanto para a atuação quanto pela defesa. Em 3 de setembro de 18, o processo foi a mim distribuído em razão do término do mandato do diretor André Pepitone da Nóbrega. Em 10 de setembro de 18, a procuradoria emitiu o parecer 298 por meio do qual opinou pelo não provimento do recurso interposto. Entretanto, naquela ocasião, a Procuradoria Federal recomendou a notificação do enquadramento legal na tipificação da pena, o que resultaria em reformatio impégios, ou seja, o agravamento da penalidade imposta. Diante da conclusão da Procuradoria, minha assessoria. Por meio do ofício 30, de 24 de outubro de 2018, oportunizou a Eletrobras a formulação de alegações adicionais. Em 9 de novembro de 2018, a Eletrobras apresentou manifestação quanto ao disposto no parecer 298 de 2018, é o relatório Procuradoria. A Procuradoria se manifesta pelo conhecimento e improvimento do recurso da Eletrobras. Muito obrigado. Bem, este processo refere-se a recurso administrativo interposto pela Eletrobras em face do auto de infração 25 de 2017, que aplicou penalidade de multa por não observar as disposições regulamentares relativas à gestão dos recursos econômicos e financeiros. Da conta de combustíveis fósseis e CCC, conforme falado no início do relatório, valores geridos pela Eletrobras naquela ocasião da ordem de 4 bilhões de reais, que são recolhidos pela, na tarifa dos brasileiros. Ao avaliar os autos do processo, encaminho o presente voto primeiro por conhecer e no mérito negar provimento ao recurso administrativo. Dois alterar o enquadramento legal da penalidade do inciso 11 do artigo 6º para o inciso 16 do artigo 7º da resolução normativa 63 de 2004, alterando a multa aplicada para R$ 51.721.866,24, pelas razões e motivações que passo a demonstrar. Trata-se de recurso administrativo interposto pela Eletrobras em face ao ato de infração 25. A fiscalização teve como objetivo verificar se a empresa, na qualidade de gestora dos recursos, realizou o reprocessamento financeiro dos valores pagos desde 30 de julho de 2009 até o período fiscalizado, março de 2014, em conformidade com os procedimentos regulatórios. A penalidade, a tabela 1, apresenta a não conformidade verificada, a tipificação da resolução 63 de 2004 e a respectiva penalidade aplicada. Vale destacar que, após a emissão do TN, a Eletrobras encaminhou uma série de planilhas utilizadas para o processamento, cálculo e pagamento do reembolso mensal da CCC. Às suas subsidiárias. Entretanto, naquela ocasião, a SFF verificou, da mesma forma que foi apurado no momento da fiscalização, a não observância de uma série de regras e exigências trazidas pela Resolução 427 de 2011, dentre elas, primeiro, a não aplicação dos limites impostos pelo anexo 4. Da resolução 427 de 2011. 2. Inconsistência na apuração de preços de combustíveis e de impostos. 3. Não adequação e aplicabilidade da resolução 427 de 2011. No que diz respeito ao cálculo do reembolso desde julho de 2009, ou melhor, não realização do levantamento do passivo de cada beneficiário anterior à adoção do referido ato normativo. 4. Não enquadramento pleno no atendimento aos controles de informações mensais recebidas dos custos totais com contratação de potência e energia elétrica, conforme estabelecido na resolução 427 de 2011. Descumprimento das divulgações em seu próprio site das informações da CCC. Em conformidade com a Resolução 427 de 2011. 6. Descumprimento no que diz respeito à elaboração do Plano Anual de Custos. 7. Não atendimento pleno da Resolução 427 de 2011, no que diz respeito ao uso do Sistema de Coleta de Dados Operacionais, SCD. 8. Descumprimento da Resolução 427 de 2011. No que diz respeito ao tratamento das informações do custo de geração própria e nove outros critérios que demandam análise críticas de informações pelo gestor da conta para apuração do custo total de geração (CTG) mensal. Sendo assim, ainda durante o processo de fiscalização, a Anel tomou a iniciativa de elaborar planilha a qual continha a aplicação de todas as regras e exigências trazidas pela Resolução 427 de 2011, com o objetivo de induzir novamente a Eletrobras a aplicar as regras vigentes no reprocessamento financeiro dos benefícios pagos. Ou seja, naquele momento, a área de fiscalização formatou uma planilha no sentido de facilitar a apresentação das informações. Pela Eletrobras haja vista uma manifestada dificuldade na, na apresentação das informações para o órgão de fiscalização. Foi solicitado então à empresa que fizesse os testes necessários com a respectiva ferramenta. No entanto, em março de 2016, a Eletrobras apenas respondeu que a planilha elaborada seria utilizada somente para os processamentos realizados. A partir de janeiro de 2016, conforme mensagem enviada via fax à ANEL. Diante da forma que a Eletrobras apresentou a gestão dos recursos, não foi possível a fiscalização da ANEL apurar a partir das informações auferidas no âmbito do processo de fiscalização da gestão financeira da CCC pela Eletrobras. O processamento dos benefícios pagos de CCC em conformidade com as regras da Resolução 427 de 2011, bem como das discussões quanto ao reconhecimento de eventuais dívidas da CCC no âmbito dos contratos de confissão de dívidas, CCDs, celebrados. A ANEL estabeleceu um novo procedimento fiscalizatório no sentido de processar mensalmente os benefícios que deveriam ter sido pagos em conformidade com as regras e decisões regulatórias no âmbito da resolução 427 de 2011, inclusive com a auditoria da documentação comprobatória, notas fiscais, contratos e quaisquer outros documentos de suporte, para então contrapor o valor final desta apuração com o financeiro. Efetivamente pago pela empresa no período de 30 de julho de 2009 a 30 de junho de 2016. E assim apurar eventual passivo ou ativo no fundo da CCC. Com base nos fatos citados, a SFF caracterizou a gestão inconsistente da CCC pela Eletrobras. Primeiro, por deixar de aplicar diversos critérios estabelecidos na regulamentação. Dois insuficiente transparência na publicação de informações que respaldasse os reembolsos mensais e, por fim, pela precariedade de memórias de cálculo e organização das informações que permitisse a rastreabilidade e auditoria dos valores apurados para fins de reembolso. Em seu recurso e posteriormente na manifestação a respeito das Conclusões do parecer 298 da Procuradoria Federal. A Eletrobras alega fundamentalmente: primeiro, incompetência da ANEL para regulamentar a CCC. Dois, incompetência da ANEL para sancionar a Eletrobras. Três, violação do princípio da legalidade. 4. Não apreciação das justificativas apresentadas. Pela Eletrobras ao termo de notificação 66, equívocos no cálculo da dosimetria da multa, necessária reconsideração da decisão exarada no auto de infração 25 de 2017. Em relação ao primeiro ponto apresentado pela recorrente, no sentido de que a ANEL é órgão incompetente para regulamentar e fiscalizar a CCC, cabe ressaltar. Que tal ponto já foi tratado no parecer 470 da Procuradoria Federal, o qual indica que a regulação pela ANEL sobre o limite de reembolso dos custos de aquisição de combustíveis fósseis pela CCC encontra respaldo legal na Lei 12.111, de 2009, e no decreto que regulamentou o referido dispositivo legal. Decreto 7.246 de 2010. Dessa forma, não resta dúvida que a fiscalização sobre a gestão da CCC pela Eletrobras está prevista na regulação citada e consta de uma das funções legais deste órgão regulador. Em relação ao segundo ponto trazido pela recorrente, de que a ANEL é órgão incompetente para sancionar a Eletrobras. Também destaco que tal ponto já foi enfrentado pelo parecer 650, com a conclusão de que a ANEL possui competência para fiscalizar e sancionar a Eletrobras. Aqui está o, o destaque do citado parecer. Na realidade, dois pareceres: o parecer 650 e também o 517. Do mesmo modo, o artigo 1, caput da resolução 63 de 2004, também determina explicitamente as responsabilidades pela gestão de recursos provenientes de encargos setoriais estão submetidas à imposição de penalidades trazidas pela referida norma. Ou seja, quando era Eletrobras era passível de penalidade e hoje também o novo gestor também é passível de penalização caso seja identificado falha na gestão dos recursos. No que tange ao terceiro argumento apresentado, a fim de alegar eventual descumprimento em relação ao princípio da legalidade por ocasião da lavratura do auto de infração, tem se que a Eletrobras alega a existência de dois pareceres jurídicos emitidos pela Procuradoria Federal, no sentido de que ambos concluíram pela inexistência de tipo específico, abre parêntese, tipificação, capaz de sujeitar recorrente aos ditames da resolução 63 de 2004. Tais posicionamentos constariam dos pareceres 650 de 2011 e 517 de 2014. No entanto, mais uma vez, não assiste razão Eletrobras pelos seguintes motivos. Primeiro, o entendimento apresentado pelo parecer 650 com relação à inexistência de tipificação foi superado pelo parecer 517. Ademais, o entendimento disposto no parecer 470 apenas re ressalta a inexistência de tipo infracional específico contido na Resolução 63 de 2004, que seja capaz de enquadrar a Eletrobras por má gestão dos fundos setoriais, malversação de recursos, notadamente o da CCC. Entretanto, a não conformidade constatada na fiscalização. Se caracteriza pelo descumprimento pela Eletrobras de regulamento e determinação emanada por esta agência. Nesse sentido, foi elaborado pela própria Procuradoria Federal o parecer 517, que, esclarecendo o parecer 650, extingue toda e qualquer dúvida em relação à possibilidade de aplicação ou não da Resolução Normativa 63 de 2004. A Eletrobras, em outras palavras, restou clara a existência de tipos infracionais que podem perfeitamente ser atribuídos à Eletrobras, conforme excerto abaixo do parecer 517. Me permitam saltar a leitura dos referidos pareceres. Por fim, tem-se o fato de a Eletrobras ter questionado o enquadramento. Dado a não conformidade praticada, qual seja a de descumprir as disposições legais, regulamentares ou contratuais relativas à gestão dos recursos econômicos financeiros da concessão, permissão ou autorização. Conduta esta tipificada pelo artigo 6, inciso 11, da Resolução Normativa 63 de 2004, no sentido de que os recursos da conta CCC. Por ela geridos não se confundiriam com recursos econômicos financeiros propriamente ditos. Além de que a Eletrobras, enquanto gestora da CCC, não atuaria como concessionária, permissionária ou autorizatária. Neste ponto, a Procuradoria opinou pela alteração da tipificação, utilizada pela SFF, conforme transcrição a seguir. também passarei. Não citarei a, a, o excerto da procuradoria aqui no parágrafo 31. Assim a procuradoria recomendou, na hipótese dos autos, a aplicação do dispositivo no artigo do dispositivo é previsto no artigo 7 o inciso 16º da resolução normativa 63 de 2004, que enquadra na penalidade de multa do Grupo 4 a não conformidade de deixar de cumprir determinação da ANEL no prazo estabelecido, sob pena de violação dos princípios da tipicidade e da especialidade. Tendo em vista que uma alteração do enquadramento provocaria agravamento na penalidade, a Eletrobras teve a oportunidade de apresentar alegações complementares. Em manifestação complementar, a Eletrobras alegou que a diretoria da ANEL não teria competência para alterar o enquadramento da infração e que, se assim o fizesse, provocaria nulidade do auto de infração. Tais alegações não procedem, tendo em vista que a adequação do enquadramento da infração, por si só, não acarreta a nulidade do ato. Uma vez que foram mantidos, o contraditório e a ampla defesa relativos à não conformidade imputada à Eletrobras. É certo que a empresa se defende sobre os fatos a ela imputados, e não sobre a tipificação da penalidade da Resolução 63 de 2004. Assim, primando-se pela eficiência e garantia do aproveitamento dos atos administrativos, o ajuste na dosimetria seria o encaminhamento mais alinhados mais alinhado com os princípios do processo administrativo. Destaco inclusive que esse rito, esse procedimento já foi realizado n vezes por essa diretoria. Tal entendimento é respaldado pelo artigo 64 da Lei 9784 de 99, ao estabelecer que o órgão competente para decidir o recurso poderá modificar total ou parcialmente a decisão recorrida ou seja, poderá diminuir ou aumentar a seção, a sanção imposta, seja pela mudança da dosimetria, seja pela mudança do enquadramento. Me permitam apenas ler o parágrafo único do artigo 64, que diz: "Se da aplicação do disposto nesse artigo puder ocorrer decorrer gravame a situação do recorrente, este deverá ser cientificado para que formule suas alegações antes da decisão. É o que foi, o co, o que foi de fato é, realizado no presente processo. Nesse sentido, em se tratando de processo administrativo sancionador, não há, no ordenamento jurídico, destaco, não há a garantia da impossibilidade ou não aplicação, vedação do reformato impégio. Ou seja, na fase de análise recursal a decisão poderá ser reformada para pior agravada desde é claro que oportunizado nova chance de defesa e manifestação ao autuado em relação aos fatos e motivos que justifiquem a modificação barra aumento da penalidade imposta por fim não se deve confundir a possibilidade de reconsideração da decisão recorrida Efetuada no âmbito das superintendências de fiscalização, por ocasião da análise inicial do recurso apresentado, nem a possibilidade de sua confirmação, modificação, anulação e ou revogação pela autoridade superior, efetuada no âmbito desta diretoria colegiada, com o poder de revisão das sanções, das sanções administrativas, conforme, conforme disposto no artigo. 65 da Lei de Processo Administrativo. Isto é, apenas nos casos de revisão, que não se confunde com reconsideração ou confirmação, modificação, anulação e ou revogação, é que as decisões já tomadas não poderão ser agravadas ou revisadas para pior. Quanto ao quarto argumento interposto pela recorrente, no sentido de que não houve apreciação das justificativas apresentadas pela Eletrobras no respectivo termo de notificação, tem-se que todo o conteúdo que fundamentou a lavratura do auto de infração 25 de 2017, bem como justificou o não acatamento das razões trazidas pela recorrente. Por ocasião, a sua manifestação a notificação, foram detalhadamente descritas no item 6, justificativa para aplicação da penalidade da exposição de motivos que sustentou a emissão do referido AI. O entendimento de que o contraditório foi garantido também foi corroborado por nossa Procuradoria Federal. Quanto ao quinto. Ponto trazido pela recorrente, no sentido de haver equívocos no cálculo da dosimetria da multa aplicada, destaca-se que os argumentos trazidos pela Eletrobras também não devem prosperar, tendo em vista que, em relação ao suposto erro na atribuição da base de cálculo da penalidade imposta, tem-se que o valor utilizado decorre da expressa determinação normativa, a saber. Artigo 14, parágrafo 4º, inciso 3º, da Resolução Normativa 63 de 2004. No mesmo sentido, o valor arrecadado pela entidade gestora Eletrobras nos últimos 12 meses, relativamente ao fundo setorial correspondente conta de combustíveis fósseis, é apontado pela Nota Técnica 149 de 12 de dezembro de 2016, constante do processo 48.500,005602 de 2016, como sendo o valor de 4,310 bilhões aproximadamente, como já falado, relativo à previsão de gastos da CCC no orçamento da conta de desenvolvimento energético para o exercício de 2017. A alegação, a alegação de que a partir de maio de 2017. A CCEE passou a figurar como gestora do fundo, não prejudica a base de cálculo utilizada, uma vez que a base de cálculo da penalidade está relacionada ao fundo CCC, portanto, o valor que deve ser utilizado como previsão de gastos ou mesmo os gastos executados. Ou seja, o orçamento da CCC em nada se relaciona ao seu gestor, seja Eletrobras, seja CCEE. A referida afirmação leva em consideração o fato de que os valores recebidos a título de CCC, a partir da memória da medida provisória 579, deixariam de ser arrecadados diretamente pela Eletrobras, como uma espécie autônoma e desvinculada de fundo setorial. Ou seja, os valores orçados e destinados a CCC passarão, então, a compor uma série de, abre aspas, rubrica dentro de um orçamento maior qual seja o da CDE. Dessa forma, anel passou a aprovar anualmente os valores orçados para a CCC por ocasião da análise e aprovação do orçamento da CDE, como sendo uma rubrica contida no orçamento da própria CDE. Destaca-se que a referida análise restou substanciada por meio da nota técnica já citada 149, como sendo a previsão de gastos da CCC no orçamento da CDE para o ano de 2017. Sendo assim, não resta dúvida que a base de cálculo dos recursos da CCC devem ser utilizado como base de cálculo para a fixação da penalidade. Por fim, importa esclarecer que houve um desacerto formal por parte da SFF ou seja, um erro material, ao estabelecer como justificativa para a base de cálculo o artigo 14, parágrafo 4 inciso 3 em vez do inciso 1 do mesmo parágrafo. Ou seja, a justificativa correta para enquadramento da base de cálculo encontra-se amparado no artigo 14, parágrafo 4 inciso 1 De qualquer forma, não há, qualquer, não há de se falar em qualquer nulidade em relação a essa incorreção. Tendo em vista que a justificativa para a base de cálculo apresentada representar uma pequena falha formal, ocorrida por ocasião da confecção da exposição de motivos do auto em análise, e também pelo fato da escolha da base empregada estar devidamente justificada em toda análise, toda instrução processual, seja no auto de infração, seja na respectiva análise do pedido de reconsideração. Em relação ao fato da gravidade e os danos de resultados para o serviço e os usuários estarem fixados no seu patamar máximo, conforme distribuição discricionária e devidamente motivada, que foi atribuída por esta Superintendência de Fiscalização, por ocasião do cálculo e fixação da multa imposta, tem-se que os argumentos utilizados pela Superintendência estão suficientemente claros e já foram explicitados no momento da confecção da exposição do motivo. De motivos que subsidiou a lavratura do auto de infração. Quanto ao sexto e último argumento trazido pela recorrente, no sentido de que haja reconsideração da decisão exarada no AI em Epígrafe, em específico, o seu cancelamento e respectivo arquivamento, resta, por óbvio, o não cabimento de tal possibilidade, tendo em vista o que fora exposto nesse voto e demais documentos juntados ao processo. Por fim, conforme citado. Anteriormente, a Procuradoria opinou pela legalidade do procedimento de fiscalização executado pela SFF, tanto em relação à fundamentação utilizada para aplicação da penalidade, quanto pela competência da ANEL em regular e fiscalizar a gestão da CCC, pela Eletrobras. Entretanto, a Procuradoria opinou pela alteração do enquadramento legal aplicado, sendo abarcada por esta relatoria, ficando a tipificação da pena alterada do inciso 11 do artigo 6º da resolução normativa 63 de 2004 para o artigo 7º, inciso 16º da respectiva resolução normativa. Aqui eu apresento na tabela 2. A penalidade original e a penalidade derivada do seu agravamento. Tendo em vista a possibilidade do agravamento, como já citado, a Eletrobras, ao se manifestar, apresentou as seguintes alegações: a modificação da tipificação em grau de recurso não poderia ser decidida pela diretoria e que as determinações da ANEL foram, a juízo da recorrente, cumpridas. Os dispositivos indicados pela Procuradoria não corroborariam a tese de que a ANEL está legalmente habilitada a regulamentar a CCC ou sancionar a Eletrobras na qualidade de gestora da conta. E, por fim, que a base de cálculo da multa estaria equivocada, pois não foi calculada sobre os valores arrecadados pela Eletrobras na qualidade de gestora. Da CCC nos 12 meses anteriores a lavaturas do auto de infração. Apesar de já tratado ao longo desse voto, repisarei de forma sintética as contestações aos apontamentos trazidos pela Eletrobras. Quanto ao item 1, a modificação na tipificação da penalidade está prevista na Lei 9784, que estabelece que o órgão competente para decidir o recurso poderá modificar a decisão recorrida. Quanto ao item 2, a competência para regulamentar a CCC consta da lei e do decreto. Por sua vez, a competência de impor sanções eletrobrais consta da lei 9427 e também de decreto. Neste caso, decreto 2335 que regulamentou o funcionamento, regulamentou a lei 9427 relacionado à Agência Nacional de Energia Elétrica. Observa-se que a atribuição da base, por fim, o último item, observa-se que a atribuição da base de cálculo decorre de expressa determinação normativa, qual seja, o artigo 14, parágrafo 4º da resolução 63 de 2004. Assim, tendo em vista que as alegações apresentadas na manifestação complementar não foram acatadas ao longo deste voto, não tenho outro encaminhamento a propor que não seja pela alteração do enquadramento da penalidade, o que resulta na aplicação de multa de R$ reais e centavos. Passo à leitura do dispositivo que diante do exposto do que consta do processo 48500, 001106 de 2014, voto por primeiro, conhecer e no mérito negar provimento ao recurso administrativo interposto pelas centrais elétricas brasileiras, Eletrobras, em face do alto de infração 25 de 2017, lavrado pela Superintendência de Fiscalização Econômico e Financeira, SFF. 2. Modificar o enquadramento legal da penalidade do inciso 16o. Do artigo 7o da resolução 63 de 2004, com aplicação de multa de 25 milhões reais e 12 centavos, alterando é, para o inciso, alterando do inciso 16o, do artigo 7o. Acho que tem um pequeno erro aqui. Só um momentinho, por favor. A alteração, ela é do artigo 6º, do, art, do inciso 6º do artigo 7º da Resolução Normativa 63, para o inciso 16º do artigo 7º eh, da Resolução Normativa 63 de 2004, alterando a multa para R$ 51.721.866,24. E, e, por fim, que a penalidade deverá ser atualizada nos termos da legislação aplicável, é o voto. Em discussão. Só é, me salta aos olhos, diretor Sandoval, é o, são os valores. A gente está imputando uma multa de 52 milhões, aproximadamente reais, a uma empresa estatal. E... A gente já chegou a ter defesas e sustentações nessa tribuna de multa de R$ 40 mil, doutor Rodrigo Limpe. Me assusta em que pese a gente ver a sustentação da defesa é, no processo, mas é algo que merece um ponto de reflexão. Bem observado, eu, eu também gostaria de destacar que, esse processo foi distribuído para a nossa relatoria, na verdade foi redistribuído. Ele estava originalmente com o diretor André. Tivemos todo um cuidado de avaliar a manifestação da Procuradoria, nos, nos debruçarmos com detalhe na manifestação, na, na instrução trazida pela, pela área técnica, pela SFF. E, em momento algum, eu fui procurado pela, pela recorrente, enfim, para alegações adicionais ou qualquer, quaisquer outras. É, aspectos relevantes para a discussão do presente processo de fato é uma penalidade uma penalidade considerada alta agora claro quando você coteja os valores que estão sendo envolvidos ou seja a eletrobras foi gestora no caso do período de análise aqui de recursos aqui da ordem de 4 bilhões de reais citando apenas o ano que foi considerado para a, a fix, para a para, para fixação da penalidade. Quando você levantaria aí todos os anos, 2009, 2010, 2011, a quantidade de recursos que passaram pela Eletrobras, essa multa ela não se. Em momento algum, ela pode ser considerada desarrazoada. Pelo contrário, acho que é, considerando as graves falhas que foram identificadas na gestão de recursos públicos que constam na tarifa do... Do, do, da população brasileira. É, acredito que ela está bem calibrada e, e realmente, de fato, é, nos salta aos olhos é, a forma de, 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 enfim, contrapor a esse processo, porque foi um processo realmente com a penalidade é, que está sendo imposta à empresa, que, que era doravante, doravante gestora desse recurso, e não tivemos aqui a, a defesa formal. Apesar de ter constado nos autos e também não ser uma obrigação a defesa aqui junto à deliberação da diretoria da ANEL. Mas, como bem trazido pelo diretor Efraim, é uma última oportunidade que é facultada às empresas para apresentar suas alegações finais. queria fazer só uma última correção aqui. Na realidade, é inciso 16º do artigo 6º. Tá? É, Desculpe, inciso 11º do artigo 6 na leitura do, do, da decisão, eu faço a retificação. Bem, em votação? Acompanho, o relator. Também voto com o relator. É, proclamo que a diretoria da ANEL decidiu, por, conhecer, por unanimidade, conhecer e, no mérito, negar provimento ao recurso administrativo interposto pelas centrais elétricas brasileiras, Eletrobras, em face do auto de infração 25 de 2017 lavrado pela Superintendência de Fiscalização Econômico e Financeira SFF. 2. modificar o enquadramento legal da penalidade do inciso 11º do artigo 6º da Resolução Normativa 63 de 2004, que aplicou penalidade de multa de R$ 25.860.933,12 para o inciso 16º do artigo 7º da Resolução Normativa 63 de 2004, alterando a multa para R$ reais e 24 centavos. E por fim, que a penalidade deverá ser atualizada nos termos da legislação aplicável. Próximo item. Item 8 da pauta, processo 48500005394 barra 2018 traço 15 assunto resultado da audiência pública número 14 de 2019 instituída com vistas a acolher subsídios e informações adicionais para análise de impacto regulatório acerca da revisão da resolução normativa número 709 barra 2016 que estabelece disposições relativas ao desenvolvimento de atividades operacionais e de holding pelas concessionárias de serviço público de transmissão de energia elétrica Diretor Relator, Rodrigo Limpe Nascimento. Em 11 de abril de 2016, foi publicada a Resolução 709, que estabelece as disposições relativas ao desenvolvimento de atividades operacionais e de holding pelas concessionárias de Serviço Público de Transmissão de Energia. Em 15 de maio, quando da aprovação do edital 2-2018 para a licitação de serviços de transmissão, a diretoria da, da ANEL determinou que fossem analisados, entre outros os efeitos da Resolução 709, nos processos licitatórios dos leilões de transmissão sob coordenação da SRT. Com a contribuição das superintendências envolvidas, foi elaborado o relatório de análise de impacto regulatório número 1-2019 da SRT. Em 21 de janeiro, o processo foi distribuído por sorteio a esta relatoria. Em 9 de abril, aprovamos a abertura da audiência pública 14, no período de 11 de abril a 24 de maio. Por meio da nota 38 de 2019, as superintendências encaminharam a análise das contribuições recebidas na audiência, opinando pela revogação da resolução 709. É o um relatório. Procuradoria. Tem questão jurídica. Buscando estabelecer mecanismos regulatórios para facilitar a gestão das atividades operacionais e de holding em concessionárias de transmissão. Bem como aperfeiçoar as formas de fiscalização econômico-financeira e de administração em eventual intervenção em empresas de transmissão, a ANEL editou a Resolução 709. Durante sua vigência, houveram dúvidas sobre sua eficácia, ao tempo em que se vislumbrou que as restrições impostas poderiam trazer entraves à participação de agentes nos leilões de transmissão, reduzindo a competitividade dos certames. Assim, de forma prudencial, a diretoria da ANEL decidiu, em algumas oportunidades, pelo afastamento da aplicação do artigo 1 da norma, até que fosse realizada a análise detalhada de seus reais impactos. O mencionado artigo 1 restringia a estrutura societária das concessionárias de transmissão, que também exerce função de holding, ao segundo nível, ou seja, o primeiro nível como holding e concessionária e o segundo nível apenas como empresa concessionária. Já o artigo 2 impunha obrigações aos concessionários de transmissão que já estão estabelecidas no Manual de Contabilidade do Setor Elétrico. No relatório de análise de impacto regulatório apresentado na audiência, foram analisadas as seguintes possibilidades. Manutenção da resolução, alteração da resolução, conferindo-lhe mais flexibilidade regulatória e, terceiro, a revogação é, revulga, da resolução 709 a audiência recebeu apenas três contribuições dos seguintes agentes, Abrate, Abdibe e Enge Brasil. Brat manifestou-se favoravelmente à revogação da norma. Sob a restrição imposta pelo artigo 1 ponderou que esta cerceia a participação de concessionárias de transmissão com funções simultâneas de holding e operacional em leilões de transmissão, concluindo que sua revogação fomentará o maior número de participantes nos leilões estimulando a competitividade e proporcionando maior segurança jurídica e estabilidade nas decisões da ANEL em relação a esse assunto. Acrescentou que já se encontra regulamentada nos manuais do setor elétrico a previsão de segregação das informações econômicas e financeiras das concessionárias de transmissão que exercem funções operacionais e de holding em centros de custos distintos, o que torna a previsão normativa redundante, por isso necessária nesse caso o artigo 2 da norma. A ABDIB igualmente concordou com a proposta de revogação, a qual influenciará positivamente na regulação do setor, bem como aumentará a competitividade sem prejuízo aos agentes setoriais, privilegiando a modicidade tarifária, cumprindo pois a missão princípio da ANEL. Nesse sentido, nesse mesmo sentido, a ANEL observou que com a revogação da norma deixam de ser impostas limitações de participação em leilões em virtude da cadeia societária de eventuais participantes, que garante a justa participação, mantém a competitividade e, por fim, contribui com a modicidade tarifária perseguida pela administração pública. Observa-se que as contribuições recebidas corroboram as percepções iniciais a respeito da resolução, em especial quanto à maior clareza dos benefícios a serem obtidos com a eliminação das restrições que a norma impõe. Além disso, a regulamentação vigente já proporciona mecanismo de mitigação dos riscos de fiscalização econômico-financeira e segregação das atividades de holding e operacional, o que motivou a elaboração desta resolução. Assim, conclui-se que sua revogação não traria prejuízo ao setor. Por outro lado, traria o ganho de não restringir a competitividade nos leilões e evitaria redundância com outros instrumentos regulatórios que trazem a solução originalmente pretendida. Por fim, destaco que a presente decisão vai ao encontro do esforço da redução do estoque regulatório que tem sido realizado por esta agência. Ante o exposto, observa-se que as contribuições recebidas não alteram a análise apresentada na audiência 14-2019. Deste modo, concordo com o encaminhamento proposto na nota técnica 38 da SRT, CEL, SFF e SCT, operando pela revogação da resolução 709, de 5 de abril de 2016. Passando, portanto, ao dispositivo, com base no exposto, no que consta no processo, voto por revogar a resolução normativa 709, de 5 de abril de 2016, conforme minuta de resolução em anexo. É o voto. Em discussão. Bem, esse é mais um processo que envolve o segmento de transmissão na deliberação de hoje. São 16 votos na leitura. Na, na pauta da leitura, desses sete processos envolve o segmento de transmissão. Então, essa resolução, de fato, ela tem um escopo muito limitado e sempre ela é afastada quando da realização dos processos eh, licitatórios. Então, acredito que o encaminhamento trazido pelo diretor Olímpia é bastante adequado. Então, eh, em votação. Acompanho o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL decidiu, por unanimidade, revogar a resolução normativa 709, de 5 de abril de 2016. Conforme minuta de resolução, em anexo, próximo item. Item 2 da pauta, processo 48.500.0021.52, barra 2019, traço 51. Assunto. Homologação de termo de compromisso entre a CCE e Amazonas Energia SA para repasse para repasse de recursos da Reserva Global de Inversão RGR. Diretor relator Sandoval de Araújo Feitosa Neto. A medida provisória 855 de 2018 permitiu às concessionárias de distribuição de energia elétrica, de que trata o, art... o parágrafo primeiro o parágrafo primeiro A do artigo 8 da lei 12783 de 2013, que não foram licitadas, ou seja, aqui o escopo é necessariamente as designadas na data de sua publicação, a possibilidade do recebimento de até 3 bilhões de reais em números redondos, de recursos oriundos da conta Reserva Global de Reversão, RGR, com o fito do pagamento de valores não reembolsados da conta de combustíveis fósseis CCC no período compreendido entre 1º de julho de 2017 e a data da transferência do controle societário, por força das exigências de eficiência econômica e energética, bem como limitações previstas nos parágrafos de 12 e 16 do artigo 3º da lei 12111 de 2009. Em 8 de abril de 2019, a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, por meio da carta CC eh, 450 apresentou o termo de compromisso com a Amazonas Energia, firmado em 18 de março de 2019, para homologação por parte da ANEL, conforme previsão expressa no artigo 1o, parágrafo 1o, da MP855 de 2018. Em 7 de maio de 2019, por meio da carta PR67 de 2019, a Amazonas Energia reforçou o pleito para que a ANEL homologasse o termo de compromisso firmado com a CCEE. Em 13 de maio de 2019, o processo foi a mim distribuído. Em 16 de maio de 2019, a SGT formalizou consulta à Procuradoria Federal junto à ANEL, por meio do memorando 131 de 2019, solicitando manifestação quanto aos efeitos jurídicos da MP 855 de 2018 e se não haveria óbice formal para a homologação do referido termo de compromisso pela ANEL, dado que a MP-855 teve seu prazo de vigência encerrado em 23 de abril de 2019. Em 24 de maio de 2019, a Procuradoria Federal emitiu o parecer 247, mediante o qual opina pela possibilidade de homologação pela ANEL do termo de compromisso entabulado pela CCEE e Amazonas Energia. Por meio da nota técnica 99, conjunta da SGT, SFF e SRG, de 28 de maio, as superintendências recomendaram a homologação parcial do referido termo de compromisso para repasse de recursos da RGR. Em 14 de junho de 2019, a pedido da requerente, foi realizada a reunião na ANEL com a Amazonas Energia. E minha assessoria para tratar do assunto em referência é o relatório. Procuradoria. É, senhor diretor-geral, quando eu fui convidado para vir assumir aqui essa cadeira, ninguém me falou que eu daria parecer é, que pudesse atingir 3 bilhões de reais. Muito menos que se referiria a uma medida provisória não aprovada pelo, pelo Congresso Nacional. É, porém, nesse caso. A nossa análise, que se repete, é uma análise que fizemos no final do ano passado, é, quando analisamos os efeitos da MP 814, igualmente não aprovada pelo Congresso Nacional e igualmente sem decreto legislativo que viesse a tratar das situações jurídicas consolidadas durante a vigência da MP que decaiu. É, naquela naquela ocasião o que nós falamos foi, foi o seguinte por uma interpretação direta da Constituição Federal artigo 62 parágrafo 11 é que é, as situações jurídicas o direito, os direitos adquiridos e os atos jurídicos perfeitos é, consolidados na época da vigência da MP devem ser preservados. Essa foi a nossa manifestação e por essa razão o nosso parecer também o 247 desse ano, ele se manifesta pela possibilidade que anel homologue o que é homologação homologação não é a constituição de um direito é apenas a verificação de que aquela situação jurídica ela se encontra de acordo com a legalidade é uma mera aferição de legalidade como condição para a produção de efeitos. Então, na nossa avaliação e considerando o estado da arte jurídica, a consolidação do direito aqui ocorreu durante a vigência de uma norma, medida provisória, ainda que não aprovada posteriormente pelo Congresso Nacional. Bem, muito obrigado, doutor Luiz Eduardo, pela, pelos esclarecimentos. E. É, de fato, é, o entendimento que trazemos no, no voto, ele é corroborado, suportado, diria, pela análise da Procuradoria Federal e também pela avaliação que foi feita conjunta das áreas das superintendências envolvidas no processo. Então, passamos à leitura da fundamentação. O processo versa sobre a homologação por parte da ANEL do termo de compromisso firmado entre a CCEE e a Amazonas Energia, para repasse de recursos da reserva global de reversão, de acordo com o estabelecido da medida provisória 855 de 2018. Ao avaliar, ao avaliar, os autos do processo, encaminho decisão no sentido de que seja homologado o referido termo de compromisso, é o que se passa a demonstrar. Nos termos do artigo 1 da lei 13360 de 2016, que alterou a redação dada no artigo 4º da Lei 5.655, de 1971, a CCEE passou a gerir, a partir de 1º de maio de 2017, os recursos da conta RGR, criada a partir do decreto 41.019, de 1957, com o objetivo de financiar, Projetos de melhoria e expansão para empresas do setor elétrico brasileiro. A Amazonas Energia, por sua vez, possuía concessão de distribuição de energia elétrica no estado do Amazonas, que, por decisão do acionista controlador à época, Eletrobras, decidiu não solicitar à União a prorrogação da concessão de distribuição no estado do Amazonas nos termos da lei 12783 de 2013, o que facultou à União, nesse caso, promover licitação do serviço de distribuição e da empresa Amazonas Energia, nos termos do artigo 8º, parágrafo 1º do mesmo diploma legal. A MP 855 de 2018 destinou as distribuidoras de energia elétrica controladas pela União, e que não tivessem sido licitadas até a data de sua publicação recursos da RGR no montante de até 3 bilhões de reais, com o objetivo de suprir os custos do uso de combustíveis fósseis para a geração termoelétrica. Apenas de esclarecer que, por decisão judicial, a Companhia de Energia do Amapá, é, apesar de não, ter, não ser controlada pela União, também está. Recebendo os recursos da RGR. A motivação decorria do fato de que as empresas deixaram de ser reembolsadas em razão do descumprimento de padrões normativos de eficiência econômica e energética, valorização do meio ambiente, utilização de recursos energéticos locais e de perdas de energias pela conta de combustíveis fósseis, CCC, no período entre 1 de julho de 2017 e. E a data de transferência do controle societário. Ao avaliar o caso da Amazonas Energia, as superintendências da ANEL identificaram que a empresa se enquadra no artigo 8o, parágrafo 1o A da Lei 12.783 de 2013, pois não teve a concessão de distribuição de energia elétrica licitada até a data da publicação do MP 855 de 2018, tendo sido realizada sessão pública do leilão do edital 2 de 2018 do PPI PND no dia 10 de dezembro de 2018, onde o consórcio Oliveira Energia ATEN sagrou-se vencedor. Vou saltar aqui o excerto da lei. Nesse sentido, a MP 855 de 2018, no parágrafo 1º do artigo 1º, estabeleceu que os valores a serem recebidos pelas concessionárias de distribuição seriam apurados pela CCEE e que o termo de compromisso firmado com o novo concessionário seria homologado pela ANEL. Também vou saltar o, o excerto da MP, metida provisória, e vou ler aqui apenas o parágrafo primeiro. Caberá à CCE a execução das atividades necessárias para a operacionalização do pagamento de que trata o caput consoante o orçamento de desembolso da RGR, aprovado pela Agência Nacional de Energia Elétrica, a ANEEL, e o termo firmado com o novo concessionário que será homologado pela ANEEL. Em 18 de março de 19, o termo de compromisso foi firmado entre a CCE e Amazonas Energia, cujo objetivo é o compromisso da CCE em fazer repasses de recursos disponíveis na RGR. Nos termos da legislação e regulamentação vigentes, destaco a seguir a tabela contida no referido termo de compromisso com os valores não reembolsados da CCC em favor da Amazonas Energia, das competências de junho de 17 a dezembro de 18, bem como a estimativa da competência de janeiro de 19 a março de 19. Faz-se relevante pontuar que a liberação dos recursos da SRGE estará condicionada à regularização fiscal e tributária, além da adimplência com encargos setoriais da Amazonas Energia, conforme consta do próprio termo de compromisso. Entretanto, a Procuradoria Federal junto à ANEL foi instada a pronunciar-se sobre a eventual óbice para homologação do termo de compromisso pela ANEL, dado que a MP-855 teve seu prazo de vigência eh, encerrado no dia 23 de abril de 2019. Na manifestação da Procuradoria Federal, em apertada síntese, buscou-se esclarecer que, se o Congresso Nacional não editar decreto legislativo para regulamentar as relações jurídicas decorrentes da medida provisória, que perdeu sua eficácia as relações jurídicas constituídas e decorrente de atos praticados durante sua vigência, conservar se por elas regidas, conforme excerto a seguir. Essa sustentação já foi trazida pelo Procurador Federal, então me permitam também não citá-la. Dado que o Congresso Nacional não editou o decreto legislativo específico para a MP 855 de 2018, as relações jurídicas dela decorrente são válidas e devem ser respeitadas. Nesse sentido, a Procuradoria Federal concluiu pela possibilidade de homologação pela ANEL do termo de compromisso firmado entre a CCEE e a Amazonas Energia, destacando que, abre aspas, a homologação nada mais é do que um ato administrativo unilateral e vinculado que decorre do controle interno de legalidade, ou seja, que confirma a legitimidade e a legalidade de determinado procedimento. Se a homologação se preocupa apenas com a legalidade, cumpre a anel quando da verificação do termo de compromisso firmado entre a CCE e Amazonas para o repasse de RGE, restringir sua análise ao alinhamento do ato ao que foi previsto pela MP 855 de 2018, fecha aspas. Importante destacar que, embora confirmados os aspectos quanto à legitimidade e legalidade do ato, alinhado ao que foi previsto na MP 855 de 2018, observa-se a necessidade por parte da ANEL de monitorar e fiscalizar, no caso concreto, os cálculos apurados pela CCE a serem repassados da RGR para Amazonas Energia determinando eventual ajuste de imediato caso sejam identificadas irregularidades nos valores apresentados tal situação é inclusive prevista na cláusula nona do citado termo de compromisso também me permitirei se, é, se não não, não lê-la na íntegra ademais o artigo 3 desculpe, o parágrafo terceiro do artigo 1 da MP 855, de 2018, estabeleceu que, abre aspas, o pagamento será feito em 60 parcelas mensais, a partir da data de assinatura do novo contrato de concessão, e será atualizada pela taxa do Sistema Especial de Liquidação e de Custódia Selic, ou pela taxa que vier a substituí-la. Fecha aspas. Considerando que a transferência de controle da Amazonas efetivou-se em 11 de abril de 2019 e atendendo expressamente ao comando da MP855 de 2018, entende-se que, a partir da homologação do referido termo de compromisso, é devido o pagamento da primeira parcela do valor a ser repassado da RGR pela CCE, desde a data da efetiva transferência de controle. Devendo, portanto, o repasse ser retroativo a abril de 19. De fronte da análise apresentada neste voto, com base da análise técnica realizada pelas superintendências da ANEL, corroborada pelo posicionamento jurídico firmado pela Procuradoria Federal junto à ANEL, proponho a homologação do termo de compromisso entre a CCE e a Amazonas Energia. Destaco, por fim, conforme trazido na proposta de voto, de que os valores presentes no referido termo de compromisso deverão ser objeto de acompanhamento e fiscalização da ANEL. Oportunidade em que, identificando-se a necessidade de ajuste nos repasses da RGR, à Amazonas Energia, que os mesmos sejam processados e as responsabilidades apuradas. Passo à leitura do dispositivo, que, diante do exposto e do que consta do processo. 48.500, 002152, de 2019. Voto por, primeiro, aprovar a homologação do termo de compromisso firmado entre a CCE e a Amazonas Energia para repasse de recursos nos termos, recursos da RGR, nos termos da medida provisória 855, de 2018. Dois, determinar que a primeira parcela seja retroativa a abril de 2019. E três, determinar que a superintendência... De Fiscalização Econômica e Financeira, SFF, fiscaliza os valores apurados pela CCE e contidos no termo de compromisso, determinando imediato ajuste nos repasses da RGR à Amazonas Energia, caso sejam encontradas irregularidades. É o voto é, em discussão, é, senhores diretores. Como sempre, o o discípulo tenta, tenta superar o mestre. Eu vou, eu vou aqui pedir as venhas ao nosso nobre procurador, doutor Luiz Eduardo, para criar uma divergência com relação ao entendimento assentado no parecer que, que sustenta a homologação do termo de compromisso. E aí, só para a gente. Começar a explanar, a gente tem que o. Nós temos as nossas garantias fundamentais, esculpidas no quinto da Constituição, e que garante o direito adquirido, o ato jurídico perfeito e a coisa julgada. E aqui a gente vai tratar um pouco do ato jurídico perfeito. E a previsão desses institutos na Constituição nada mais é para do que conferir segurança jurídica à sociedade. E nesse ponto a gente vai abrir. A divergência com relação ao, ao colocado, um, com relação à matéria. E aí eu vou entrar no ponto da questão da vigência do termo de compromisso. O termo de compromisso não constitui direito dentro da vigência da MP 855. A Procuradoria é bem clara em defender que a homologação é um ato administrativo de controle de legalidade, de tal forma que devem ser preservados os atos os contratuais constituídos. Aí aqui a gente tem no item é importante frisar que, se o Congresso Nacional não editar o decreto legislativo para regulamentar as relações jurídicas decorrentes da medida provisória, que perdeu sua eficácia, as relações jurídicas constituídas e decorrentes de atos praticados durante sua vigência, conservação por elas regidas. Isto é, não sendo editado o decreto legislativo pelo Congresso, valerão as regras da medida provisória para regulamentar as relações jurídicas constituídas e decorrentes dos atos praticados durante o período em que produziu efeitos. A esse respeito, lastreia-se no parágrafo 11 do artigo 62 da Constituição Federal. No nosso entendimento, ocorre que a cláusula oitava do termo é expressamente clara em suspender a vigência até a homologação da ANEL. Ou seja, em termos diretos, há aqui uma cláusula suspensiva de validade do contrato. De tal forma que ele somente operará efeitos após a homologação pela agência. Em outras palavras, o termo não entrou em vigência dentro da medida, dentro da medida provisória 805 de 2018, que se encerrou em 25 de abril de 19. E aí eu cito aqui a cláusula oitava, só para a gente trazer a baila: o início da vigência do presente termo de compromisso se dará após a assinatura das partes e respectiva homologação pela ANEL. E se findará com o término dos repasses autorizados pelas normas e regulamentações vigentes. E aqui, senhores, a gente está, é igual o procurador colocou, a gente está falando em 3 bilhões de reais autorizados, em que pese não será 3, serão 60 parcelas, que é o, ao conhecimento algo em torno de 1.8 bi. Mas a gente tem que frisar que a gente está criando um cenário de regulamentar com o fundamento de entender que o ato jurídico perfeito foi constituído e que o ato homologatório, ele não se constitui um ato de constituir direito, apenas de enxergar a formalidade e a legalidade imprimida no termo de compromisso, se cumpre todas as questões atinentes à MP 855. Quanto à vigência e a condição que efeitos é que Quanto à vigência, é a condição que suspende os efeitos do ato jurídico durante o período em que determinado evento não ocorre. Prevê o artigo 125 do Código Civil que, subordin... que subordinando-se a eficácia do negócio jurídico à condição suspensiva, enquanto esta não se verificar, não se terá adquirido o direito a que ela visa. Artigo 125: subordinando se a eficácia do negócio jurídico à condição suspensiva, enquanto esta não se verificar, não se terá adquirido o direito a que se ela visa. Em termos legais, portanto, o direito só é adquirido após a verificação da condição suspensiva, o que seria impossível nesse caso, já que a medida provisória 855 encerrou sua vigência antes da homologação. Nesse sentido, o dispositivo citado pela Procuradoria, artigo 62, parágrafo 11 da Constituição, não é aplicado ao caso, eis que o ato não foi constituído durante a vigência. Tampouco aplica-se o artigo 5º, porque não consigo enxergar direito adquirido. Com relação ao orçamento, apenas cotejar a questão de que nós, o que está colocado é que, se não houver recurso, nós temos que buscar, e a gente só busca através de orçamento, o que tem que ter Autorização prévia. E com relação à preservação das condições de atendimento da área da concessão, a MP teve por fim preservar as condições das distribuidoras previstas no artigo 8 da lei número 12783. Não vamos entrar nesse questionamento. A gente entende a fundamentação, a questão aqui é de formalidade e a questão aqui é quanto à legalidade. Negócio jurídico perfeito do contrato. O intuito da MP foi de preservar as condições de acesso à energia em preços módicos, exclusivamente para aquelas distribuidoras com concessão que estavam sob responsabilidade das sociedades de economia mistas ou estatais da União. E aí aqui a gente tem o posicionamento do STF. A Corte reiteradamente entende que o ato deve ser concluído de maneira válida e eficaz dentro do prazo de validade da medida provisória. No caso em tela, o ato não é válido até a homologação pela ANEL, no nosso entendimento. Portanto, não só geraria efeitos após o término da vigência, o que não é admitido pela Corte. O STF, em diversos momentos, tem se posicionado no sentido de que os atos não completamente consolidados durante a vigência não podem gerar eficácia após a não conversão em lei no prazo legal. Aqui eu cito. Da lavra do ministro Celso de Mello, a questão pertinente ao reconhecimento ou não da consolidação das situações jurídicas definitivas há de ser examinada em face dos ciclos de formação a que esteja eventualmente sujeito o processo de aquisição de determinado direito. Isso significa que a superveniência do ato legislativo em tempo oportuno. Vale dizer, enquanto ainda não concluído o ciclo de formação e constituição do direito vindicado, constitui fator capaz de impedir que se complete, validamente, o próprio processo de aquisição do direito, inviabilizando desse modo, ante a existência de meres e iures, a possibilidade de útil invocação da cláusula pertinente ao direito adquirido. Note-se que a jurisprudência do Supremo fala em validade do negócio jurídico o que enquanto não concretizado não possibilita falar em direito adquirido. No caso em tela, reintere se que a validade do negócio jurídico está suspensa até a homologação da ANEL. Trata-se de condição suspensiva que impossibilita considerar que o negócio jurídico é perfeito. Não concretizado o ato dentro do período da validade da MP, portanto, a perda dos efeitos ex tunc, ou seja, como se o ato nunca tivesse existido. A inobservância pelo Congresso Nacional do prazo. Aqui eu também vou citar a mais uma mais uma do Ministro Celso de Mello do STF, aqui de 17 de 5 de 1994. A inobservância pelo Congresso Nacional do Prazo, que se refere ao parágrafo único, artigo 62 da Carta Política, gera uma consequência de ordem radical. A perda ex tunc de eficácia da medida provisória não convertida em lei. Situação inocorrente no caso concreto. Também negado. Há precedente específico, inclusive, no qual o STF entendeu, entendeu que uma autorização para exploração de centro aduaneiros, e essa é bem mais recente, de competência da Receita Federal, não aprovado e emitido durante a vigência de uma medida provisória, não poderia ser emitido a posteriori, sob a alegação de o que o pedido foi protocolado dentro da validade da norma. Aqui, todos os agentes aduaneiros. Cumprir os requisitos, fizeram a solicitação e não tiveram a solicitação apreciada pela Receita Federal. E aqui vem o julgado. Antes de entrar no julgado, não há, na visão da Corte, a constituição de um ato jurídico perfeito, pois a relação jurídica deve ser concluída dentro do tempo de validade da medida provisória. E aí, aqui eu passo a ler o julgado da ministra Carmen Lúcia. Do, do STF, da Lavra, da ministra Carmem Lúcia. O Tribunal, por maioria, julgou procedente pedido formulado em ADPF para afastar a aplicação do parágrafo 11 do artigo 62 da Constituição Federal aos pedidos de licença para exploração de centros logísticos e industriais aduaneiros, não examinados pela Receita Federal durante a vigência da MP 320-2006, Acontece que, em 13 de 12 de 2006, o Senado Federal, pelo Ato Declaratório 1 de 2006, reputou inexistentes os pressupostos constitucionais de relevância e urgência da MP320 e determinou seu arquivamento. O Congresso Nacional, contudo, não editou o decreto legislativo para disciplinar as relações jurídicas dela decorrentes, nos termos do artigo 62, parágrafo 3 da Constituição Federal. Vejam que nós estamos com algo muito próximo do que nós estamos aqui a julgar. O Tribunal registrou que o parágrafo 11 do artigo 62 da Constituição Federal deve ser interpretado com cautela. Não se podendo protrair indefinidamente a vigência de medidas provisórias rejeitadas ou não apreciadas. Referida norma visa garantir segurança jurídica àqueles que praticaram os atos embasados em medidas provisórias rejeitadas ou não apreciadas, mas isso não pode ensejar a sobreposição da vontade do chefe do Poder Executivo à vontade do Poder Legislativo, o que ocorrerá, por exemplo, em situações nas quais a preservação dos efeitos de determinada medida provisória rejeitada implicar na manutenção de sua vigência. Interpretação diversa ofende a cláusula pétrea constante no artigo 2 da Constituição, que preconiza a separação entre os poderes. Na espécie, verifica-se que o parágrafo 11 do artigo 62 da Constituição tem servido de fundamento para o deferimento de medidas judiciais a determinar à administração pública o exame de pedidos de licença para a exploração da. De CLIA, que é o caso dos aduaneiros, não analisados durante a vigência da MP320-2006. Nesses casos, não havia ato da administração deferindo o pedido de licença para a exploração de CLIA, sequer podendo se argumentar com a existência de ato jurídico perfeito. Dessa forma, não há. Falar na existência de relação jurídica constituída que torne possível a invocação do referido dispositivo constitucional para justificar a aplicação da medida provisória. Então, senhores, essas são as considerações que eu trago para os senhores, no sentido de que eu encaminho para divergir do voto posto pelo relator. Bom, é importante as considerações colocadas pelo diretor Efraim, que trouxe um ponto de vista diverso do que foi apresentado pelo relator e pelo procurador geral, mas eu vou manter no sentido de acompanhar tanto o relator quanto o procurador, pelo simples fato de que o negócio ele foi firmado durante a vigência da MP, mesmo que não tenha gerado efeitos, nesse ponto o diretor Efraim é bem preciso, de que os efeitos só surgirão a partir da homologação da agência, o que não torna o negócio inválido. O negócio é válido é perfeito, embora não tenha gerado defeitos durante a vigência da MP por carecer da homologação. Fa análise diversa, a gente teria que ter aquele momento caso o Congresso tivesse regulamentado por projeto de decreto legislativo os efeitos da MP durante a sua vigência. Mas de fato, acho que ter que nem colocado pelo Procurador-Geral na, na no início da fala não é a melhor situação, a mais confortável estamos deliberando aqui sobre bilhões, sobre atos que foram realizados durante uma vigência de uma medida provisória que não foi convertida em lei. Mas existiu o ato, existiu a licitação, o processo. Por isso, eu entendo que, por ser um ato válido e celebrado durante a vigência da MP, celebrado nas condições em que previa a medida provisória que estava vigente, eu entendo que temos segurança para caminhar no eu, sentido da, da homologação. Eu só eu só queria esclarecer, Dr. Rodrigo, que eu enxergo justeza na medida provisória, e nas suas vontades e na intuição que ela tinha. A questão aqui é só questão de forma jurídica mesmo. Aqui a gente poderia estar imaginando que nós estamos aqui defendendo se houve ou não a constituição de um direito, a constituição do um ato jurídico perfeito com apenas a assinatura do termo de compromisso, porque aqui a gente não entra no mérito do leilão ou não a gente aqui só entra no a gente está analisando se a medida provisória 855 se amolda ao caso e se o caso ele está amparado juridicamente na nossa visão eu não consigo enxergar essa, essa cobertura de legalidade até porque eu enxergo o ato de homologação como parte da constituição do ato jurídico perfeito com relação ao termo de compromisso e a gente observa que a gente na, na decisão a gente está determinando até retroatividade da parcela entendeu então ou a gente e aí é uma coisa Sandoval em que prevaleça o voto no caso a gente também só deve homologar a gente não deve entrar e constituir condicionantes no ato só a título de sugestão a, coisa, a, a, a grande dúvida jurídica aqui, que ontem eu conversei muito com o nobre procurador, é justamente a tipificação da questão da homologação. E aí a gente tem dentro do termo de compromisso, na cláusula oitava, dizendo, só tem validade, e só passará a ter vigência se a ANEL homologar. Se a ANEL não homologar, não existe esse ato. Ou seja, é uma condicionante de validade. É aquilo que a gente fala. O contrato público hoje, o termo de homologação, na licitação, vou trazer por analogia, a licitação até a homologação do contrato, a doutrina diz que é uma presunção de direito. Não cabe ao licitante chegar lá e dizer assim, oh, já gastei tanto e você não assinou o contrato e eu não quero, eu quero que seja ressarcido. Não cabe isso. A homologação, outro ponto que a gente Estava colocando muito a eficácia dos contratos com a publicação. Então, enxergar a homologação como um ato constitutivo, para mim, parece muito razoável. E aí a gente aí não vou nem entrar no mérito de que é, eu já acho muito perigoso, já acho é, uma linha muito tênue regularmos em sede de medida provisória. Para mim, a visão de regular em sede de medida provisória é, é contribuir para afastar o Congresso daquilo que ele tem competência. Então, eu entendo, eu entendo a posição do procurador, também é, jurídica, entendo a posição do relator, é, apenas estou divergindo por uma questão de convicção, mas também consigo compreender a. A fundamentação colocada no voto do ilustre do doutor Sandoval? Bem, é, na realidade, eu acho que o, o ponto principal aqui é, é se nós estamos discutindo sobre a mera homologação de um direito ou a criação de um direito a partir de agora, quando a ANEL homologar o, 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 o termo, de, o termo de, de compromisso. Então, eu entendo que. É, inicialmente, o termo de compromisso ele já foi firmado entre a CCE e, e a ANEL. O que nós estamos aqui agora é, a, é, é ratificando esse termo de homologação que doravante já foi firmado e foi firmado no, na vigência da medida provisória, ou seja, onde naquele momento haveria os seus efeitos, os seus efeitos é, é, jurídicos. Por exemplo, o, o, o caso, uma jurisprudência que foi trazida aqui no, pelo diretor Efraim, relacionado à questão dos portos, haviam pedidos. Então, um pedido não necessariamente não haveria ainda um, um, um instrumento que dissesse: olha, está firmado um acordo, leve-se a um, uma instância superior para deliberar. Era como se nós tivéssemos, talvez, trazendo a mesma comparação, se nós tivéssemos o seguinte: é. Antes da vigência do, do. Durante a vigência da medida provisória, tivesse um pedido da, das empresas e elas estivessem avaliando isso. O que nós temos aqui, concretamente, é que houve o pedido, ele foi formulado entre as duas partes, conforme disciplinado no, na medida provisória, e que caberia levar para a instância superior, que é a ANEL, para homologar, mas homologar o quê? Um direito que, doravante, do existia. Entendo dessa forma. E, o procurador gostaria de fazer uma observação. Bem, primeiro eu queria registrar a elegância do, do diretor Efraim ao na, na sua divergência sério mesmo, Efraim. É, primeiro por me chamar ontem e debatermos em altíssimo nível e até quando a gente diverge a gente está em sintonia porque a gente vê até hoje com, com as mesmas, mesmas cores. Mas sobre esse ponto é, da DPF 216, tem um, tem um elemento é, que merece ser realçado: que é o seguinte, o, o STF ele manteve, ah, manteve os pedidos atendidos durante a vigência da medida provisória. Por quê? Porque o atendimento do pedido é o que constitui o direito o mero pedido naquela situação era o mero pedido e, portanto, ele poderia ser indeferido. Então, a situação bem diversa da, da dessa que está presente na MP 855. Então, era esse mero registro e agradecer aí ao, ao diretor Efraim pela divergência. E ninguém aqui é dono da verdade. Eu acho que o debate é o que enriquece e nos fez refletir bastante sobre o assunto de ontem para hoje. Até só antes de fechar, apesar da divergência... Queria reconhecer o brilhantismo da exposição do argumento do Efraim, que entendo e compreendo a elegância é. da, da sustentação que fez, embora de divirja, reconheço que é um argumento que se sustenta, totalmente defensável. Eu também acho que, só para me render também aí a elegância dos comentários do diretor Efraim, faltou só o Ricardo falar isso aí agora. Mas é há um ponto que comentário que o diretor Efraim colocou que é da dificuldade da questão da retroatividade nós não estamos nós não estamos deliberando por retroatividade na realidade é, é, seria assim primeiro difícil deliberar exatamente no momento que seria a da que o termo de que houve a transferência do controle societário nós teríamos que fazer uma previsão de tal sorte que no dia que o processo licitatório ocorresse, naquele dia nós faríamos a deliberação. Então teria uma dificuldade é, espacial. É, é, é só é só para uma questão é, do Sandoval que quando a gente coloca é, que o ato de homologação ele apenas confere. Se a gente for interpretar na linha que vossa senhoria traz o voto. Juntamente com o que está assentado no procura, que, do, do entendimento jurídico da Procuradoria, o que lastreou o voto, nós estamos apenas a homologar o termo de compromisso. Se nós alterarmos cláusula dentro do, do termo de compromisso, ou condições dentro do termo de compromisso, a gente não está apenas a homologar. Então, é só. É, não. Voltando, tem o meu entendimento, mas dentro do entendimento, só para guardar a coerência com o que está fundamentado juridicamente e o que vem lastreando o voto, não há que se criar mecanismo dentro do voto, a não ser homologar o ato. Para dar coerência e dizer que o ato é apenas um ato preparatório de conferir legalidade do que foi praticado. Né, que, que é, divergência do, é divergente do, que eu, do Não, que eu imagino, entendeu? Entendi. Então é, vamos, vamos supor aqui, por hipótese, que eu suprimisse ali o, o inciso 2 do voto. É, a leitura, e é, eu faço essa pergunta ao senhor procurador, a leitura é de que é, os pagamentos seriam deveriam ocorrer? Desde a transferência do controle societário, porque era assim que rezava o, o, termo, de, de, o termo de compromisso, ou porque estou tentando me apegar aqui à, à formalidade que o diretor Efraim colocou. Vocês, olha, não caberia a nós aqui determinar que a parcela será na data A, B ou C, mas a interpretação que se faz é que os repasses seriam devidos ou recebidos a partir desta homologação ou conforme consta no termo de compromisso que está sendo homologado, a partir da data de transferência do controle? Certo, doutor Sandoval, é o seguinte, o, a homologação, que é essa análise de legalidade, ela é um pressuposto para eficácia, porque se, pode, na eventualidade, de não ser, não ser legal o, que, o, o termo de compromisso, ele não pode produzir efeitos ainda. Então, são três. O, o que eu estava conversando ontem com, com, com o doutor Efraim é o seguinte: é na, na estrutura jurídica, no mundo jurídico, existem três planos: o plano da existência, o plano da validade e o da eficácia. Eles possuem relação entre si, mas eles podem ocorrer em momentos distintos. Nesse caso aqui, o plano da existência se concretizou com a assinatura do termo de compromisso. O plano de validade é, está sendo aferido nesse momento. Pelo ato de homologação da ANEL, ou, ou que vai ser homologado ou não, a depender dos votos, é, são necessários três votos em um sentido ou em outro. É, e a eficácia, ela deve, nessa situação aqui, ocorrer após a homologação. Então, a eficácia, ela deve se processar não retroativamente, mas daqui para frente. Seria a partir da publicação, é isso? É. Então, eu, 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 eu não. Aí eu pergunto aqui para o, o diretor Efraim se a retirada do item 2 lá não. permanece a divergência. Não, não eu não. só estou entrando dentro do Direto, seu entendimento é. para botar um, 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 um pensamento. Não, o claro, meu posicionamento não. com relação à matéria de direito, ela se mantém. Tá. Eu vou manter a divergência. Não, mas é importante o posicionamento do diretor Efraim que. E, e, e aí assim era da... só sugestão. Eu acho que a, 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 o posicionamento do Dr. Luiz Eduardo, até porque advém ah. do, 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 do pensamento jurídico colocado pela procuradoria, eu acho que está, na colocação tem que, ser, tem que ser suprimido pela procuradoria. É, eu fiquei estava muito focado na questão de poder homologar ou não. De fato esse ponto que o Diretor Efraim colocou é importante. Ele está só homologando, ele não poderia alterar os direitos. Ah. E como o procurador colocou, os efeitos só começam a partir da homologação, seria talvez a partir da publicação ah, da homologação. Ah, eu acho que eu, eu farei da seguinte forma, antes de submeter o voto à a, a votação. É, essa, essa questão da não da retroatividade, porque eu não acredito, eu acho que o termo retroativo não, não, não se aplica necessariamente, ocorre é uma questão de espaço-tempo. Se nós tivéssemos aprovado por exemplo, por hipótese, esse termo de homologação antes da vigência, antes do, do dia do dia 23 do 4, que é quando a medida provisória perdeu seus efeitos, mas dia 8 do 4 foi quando foi feita a transferência é, do controle societário. Ou seja, em nenhum, uma hipótese bastante remota, mas, a não ser que a deliberação fosse exatamente na terça-feira do, do termo de compromisso. Mas de toda sorte, acredito que esse pleito pode ser depois oportunamente ser feito pela requerente, se for, se for o caso. Então eu coloco submeteria o voto para, a, para a votação excluindo a questão da primeira parcela ocorrer a partir de abril. Então nós estaríamos deliberando aqui, ainda que aparentemente não teremos a a maioria. Esse processo terá que retornar para quando nós tivermos o quórum completo, o quórum qualificado. Então, eu tiraria esse item de determinar que a parcela seria retroativa a abril de 2019. Isso, como consequência, geraria a primeira parcela a partir da, a da partir publicação da... da homologação. Exatamente. Então, esse seria o ponto. Mesmo não tendo convergência, eu preciso saber... Com claro que, que vai voltar. Não, perfeito. <laughs> é isso mesmo. Então, é, apenas para... Para deixar claro, né, está sendo submetido para votação o dispositivo, com exceção do item 2 do, do dispositivo. Então, feito esse esclarecimento, passarei aqui a deliberação a, a votação, a etapa de votação. É, submeto para votação. É, com todos as Colocações dessa feita, dessa forma, por essas razões, cumpre-me votar pela improcedência total da pretensão do agente, divergindo, assim, do voto do eminente diretor-relator. Acompanhe o diretor-relator. Tá, perfeito. Então, bem, eh, nós não temos maioria qualificada para deliberar o presente processo. Dessa forma, senhor secretário-geral, não há deliberação. Eu, como diretor, trarei essa deliberação em uma próxima reunião que possamos contar com o quórum da diretoria. Próximo item. É, só um momentinho, por favor. Tá bom. Então vamos suspender para almoço, retornando às 14h30. Muito obrigado. Boa tarde a todos.